você vai ver no ICL Notícias de hoje. Bolsonaro leva pito de Moraes em rede nacional na posse do TSE. Principalmente daquelas escondidas no covarde anonimato das redes sociais, as famosas fake news. Pesquisa Quest saindo do forno vai ser analisada aqui pelo diretor do Instituto, Felipe Nunes. Uma entrevista com o ex-ministro José Dirceu. Na pauta, eleição, fake news, orçamento secreto e o jeito Bolsonaro de governar. E ainda tem Chico Sá, Juca Kfouri e Jorge Misael com as análises da política. Heloísa Vilela, direto de Nova York. Jamil Chad, de Genebra. E Débora Maganha, com os destaques na economia. O ICL Notícias está no ar. Alô, bom dia! Sejam todos bem-vindos e muito bem-vindas a mais um ICL Notícias, o ICL dessa quarta-feira, 17 de agosto. Vocês todos são os nossos convidados especiais para mais um dia junto com a gente, né, Edu? Bom dia! Bom dia, Vivian! Bom dia, meus amigos, minhas amigas! Quarta-feira e aquela contagem regressiva, né? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Falta pouco tempo. 46 dias, para ser precisa. 46 dias? 46 Olha dias. Só que loucura. E é impressionante como 46 dias... Primeiro, vai passar super rápido. Mas, em segundo lugar, vai ser intenso. Muito. Vai ser intenso. Todo dia a gente vai ter um monte de notícia. Vai ter aquela sensação de reviravolta para um lado, para o outro. Olha da semana passada para essa, né? Quanta coisa aconteceu. Parece, sabe o quê? Aquelas danças de festa junina, né? Olha a chuva! Aí todo mundo vai para outro lado. É mentira! Vai para cá, né? Já então, passou. É isso aí, já passou. Então, vamos ficar atentos. E muito importante, por isso a pressa toda que a gente tinha de inaugurar logo o ICL. Eu lembro as pessoas, a gente está no estúdio provisório aqui, que é o estúdio do podcast. Não que esse estúdio seja provisório, esse é um estúdio definitivo para o podcast. O noticiário está aqui provisoriamente e a gente vai para um estúdio lindo, lindo, lindo. Semana que vem a gente começa aqui os ensaios, né? Eu e Vivian, para ficar tudo minimamente, né, ali certinho em termos de posição para as câmeras, ver quais os takes que ficam melhores para vocês e tudo. Mas a gente queria muito inaugurar o ICL esse ano, porque a gente sabe que é um ano onde a informação de qualidade vai ser muito importante. Ter fontes confiáveis, ter analistas, comentaristas ponderados, lúcidos e eu acho que responsáveis, essa talvez seja a melhor palavra, né? Responsáveis, eu acho que isso é de fundamental importância para a gente poder acompanhar o que está acontecendo no nosso país, no mundo também, mas no nosso país esse ano, um ano de eleições, um ano onde a gente viu ali na abertura, a gente chama isso de escalada, né? A gente viu ali o Alexandre de Moraes falando das fake news. Aliás, esse papinho que eu ouvi ontem, né, de que agora, eu ouvi hoje no rádio também, né, agora, nessas eleições, vai ser muito mais duro para os políticos e para o eleitor. Quem falar fake news pode até ser preso. Eu quero ver. Quem é que vai prender o Bolsonaro, que fala fake news todo dia? Quem é que vai prender o Osmar Terra? O Onyx Lorenzoni, Lorenzetti, né? Aquele negócio de ducha lá, o Onyx Lorenzoni. Quem é que vai prender o Onyx? Quem é que vai prender o Salles? Quem é que vai prender essa turma, o astronauta? Quem mais? Paulo Guedes. O Paulo Guedes. Quem é que vai prender o Paulo Guedes, que fala que a economia do Brasil está decolando há 3 anos? Ele fala todo dia que a economia do Brasil está decolando. Então é o seguinte, essa história de que vai prender quem fala fake news é um pouco papo para boi dormir também. Porque a gente sabe, né, que esse governo é um governo que funciona em função das fake news. E eu já falei aqui outro dia, tô cansado dessa história de falar coisa que não vai fazer também. Dessa fraqueza institucional que Bolsonaro conseguiu colocando um procurador da República dele, né, ali bem adestrado, é isso. Ele colocou um cara que abana o rabinho, bota a linguinha para fora, né? E de vez em quando ali deve... sabe o parabéns, o carinho na testa? Ganha o carinho na testa e tá tudo bem. Né? Tá tudo bem. Colocou um presidente da Câmara muito bem pago,
com centenas de bilhões de reais de orçamento secreto para poder distribuir para todo mundo, e aí ele pode fazer o que quiser. Então, essa história também de que agora vai punir as fake news, não sei o quê, o máximo que a gente vê, e tá aí uma coisa que me irrita, é o tal do Supremo dá 48 horas para Bolsonaro explicar. Não, eu fico louco com isso, já falei aqui uma vez, eu fico louco quando eu vejo isso. Porque é aquele negócio, tipo assim, mas... E aí? É para fazer a gente de trouxa? Para a gente achar que vai ter alguma coisa? Para a gente achar que vai acontecer alguma coisa? A gente sabe que não vai acontecer nada. Então, quem vai combater as fake news? Somos nós. Somos nós. As instituições, elas foram enfraquecidas com o aparelhamento impostos estratégicos do Bolsonaro. Né? E aí, quando um cara foi preso, o Daniel Silveira lá, que ameaçou, que ia matar, era um cara também que soltava um monte de mentira, agressão e não sei o quê... O que, que aconteceu? O Bolsonaro foi lá e deu um indulto presidencial. Falou, não está preso não. Por quê? Porque quem decide sou eu. Eu decido o que eu quiser. É uma ditadura fantasiada de democracia. Então, essa é a importância do ICL Notícias. A gente lutar contra essas fake news, trazendo informações com fontes, com um debate responsável, um debate qualificado, e ser aqui um ponto de encontro de uma comunidade que pode muito junto. Que pode muito junto. E que mostra cada vez que a gente faz uma arrecadação, por exemplo, para o Frio de São Paulo, para o trabalho do padre Júlio Lancelotti e da Vivi Torrico com o João Gordo. Em um dia, essa comunidade arrecada quase 200 mil reais. Quando faz a arrecadação que fez também há um tempo atrás para os Guarani Caiovais. Quando ajuda a organizar, oferecendo a tecnologia que tem, uma carta que é escrita pelo povo, que está assim... Vamos já, em alguns poucos minutos, vamos falar já sobre como ela está, que é emocionante. Então, é essa a importância, nesse ano, de existir um espaço como o ICL. Então, vamos chamar a nossa audiência, vamos convidar para vir com a gente. Vamos lá, dar aquele... que eu faço aqui e faço junto com vocês. Aqui, ó. Deixa eu clicar aqui. Então, temos agora 1,3 mil likes. Eu vou dar mais um aqui. Deve ser o 1.300 e alguma coisa o meu like. E eu vou colocar aqui. Fala, galera! Aqui, ó. Bom dia! Vamos lá, então. Dá um like. Dá ali o seu... O like e o comentário. E aí eu vou fazer aqui, que eu fiz outro dia, e deu super certo para a gente fazer junto. Entrei no Facebook aqui agora. Então, vou entrar aqui no Facebook. E vou dar aqui o meu like também no Facebook. Eu dar um compartilhamento, não adianta, que vai aparecer um em cima do outro, né? Porque sou eu comigo mesmo, né? Então, só peço para vocês, eu já dei o like aqui no Facebook, se vocês puderem darem um compartilhamento no Facebook, que isso ajuda demais a gente. A hoje, que tem aqui mais uma pesquisa, uma das pesquisas que é, assim, mais qualificada. E isso, assim, hoje em dia você tem... análises, né, que dão para a gente o quanto as pesquisas são bem feitas e trabalhadas e os métodos são métodos confiáveis. E essa pesquisa que a gente vai divulgar hoje, a Quest, é uma das que fica melhor ranqueada, né, entre esses estudiosos de pesquisa. A gente vai ter ela hoje, não só a divulgação da Quest aqui, como vai ter o sócio responsável pela empresa explicando para a gente e decupando, analisando aqui o resultado da pesquisa. A gente vai ter uma entrevista importante com o ex-ministro Zé Dirceu, e eu sei que é um personagem polêmico, mas é um personagem que tem uma experiência assim incrível em relação a ter vivido o que aconteceu ao longo dos últimos anos aqui no Brasil, e inegavelmente um estrategista super importante. É isso aí. Entrevistamos ontem Tabata Amaral, hoje vamos entrevistar José Dirceu e vamos ser um centro de excelência nessa busca pela democracia e pelo espaço para todos do campo democrático poderem conversar e debater aqui. Hoje a gente também vai falar sobre Petrobras, a gente vai falar sobre o encontro de ontem no TSE, vamos talvez ter uma visão um pouco diferente do que você está ouvindo por aí. Enfim, hoje é dia de chamar todo mundo para poder participar aqui. E é dia também da gente relembrar a nossa audiência, né, e convidar os nossos amigos para a Carta do Povo, para contribuírem para a Carta do Povo, que é super importante, né, Edu? Não só é importante, como hoje é o último dia para vocês poderem colaborar na escrita da Carta do Povo. Por que que é o último dia? Porque é o seguinte, a gente
já recebeu em torno de 16 mil contribuições para a carta. Né? Só lembrando, o que é a Carta do Povo? O André Janones, deputado André Janones, ele fez uma postagem semana passada. Nessa postagem, ele falava o seguinte: poxa, é super importante a Carta da Fiesp, tudo isso está acontecendo. Agora, eu quero saber o seguinte: quando que a gente, ao invés de ter uma carta ao povo brasileiro, vai ter uma carta do povo brasileiro? Quando é que a gente vai pegar as pessoas que sempre são colocadas na plateia, essas que são a grande maioria do país, mais de 80%, que acorda todos os dias, trabalha o dia inteiro, carrega o país nas costas, independente de votar nesse ou naquele, são essas pessoas que carregam o país nas costas. Quando é que a gente vai colocar elas no palco, elas escrevendo uma carta, elas falando para todo mundo ouvir? E aí os outros, que são os formadores de opinião, os donos de empresa, os artistas, os políticos, eles serem mais um. Quando é que a gente vai experimentar fazer isso para viver uma verdadeira democracia? Vamos perguntar para eles o que é democracia? Essa era a ideia. Claro que eu estou elaborando um pouco a ideia. Ele fez um post no Twitter. E aí a gente se colocou aqui à disposição para fazer a organização disso e a parte tecnológica, fazer um site para capturar isso e escrever esse o desafio, escrever uma carta com a contribuição de milhares e milhares de pessoas. A gente fez esse site para receber isso, um site que tem também toda uma proteção contra ataques de hackers, tem que organizar tudo isso, e aí entra toda uma tecnologia por trás que as pessoas não veem, que é uma nuvem de palavras, um gráfico de correlação e de ligação entre as palavras que estão mais próximas entre todos os comentários, aquelas que são que mais aparecem, né, em cada região do país. A gente fez todo um estudo, e depois a gente vai mostrar esse estudo para vocês, para poder escrever essa carta representando essas pessoas. E 16 mil pessoas, mais ou menos, depois eu peço aqui para o pessoal colocar no nosso chat o total de pessoas, mas mais ou menos 16 mil pessoas já enviaram uma contribuição entrando no cartadopovo.com.br. Em 10 segundos, se você não fez, vai lá e faz. cartadopovo.com.br. Depois, todas as contribuições, né, que não tem dinheiro nenhum nessa contribuição. Contribuição é de escrever ali, democracia é. Né, vão ficar guardadas, porque esse é um registro de um documento histórico. Essa é uma carta histórica. A gente falou, Chico Sá, o Juca, o Gessé, a gente não se lembra de nenhuma carta como essa ter sido escrita até hoje. Então, é um documento histórico. Quem entrar lá e colocar alguma coisa, der sua contribuição para a redação da carta, vai ter seu nome guardado para a história ali nesse registro. Acaba hoje o prazo, né? Amanhã, a gente vai divulgar a carta. Essa carta escrita com o que apareceu nessas milhares e milhares de contribuições. E vai divulgar um vídeo também. Se você quiser enviar um vídeo, você entra no cartadopovo.com.br e tem um botãozinho de WhatsApp para você clicar e cair direto no seu WhatsApp. Ou você pode mandar direto para o WhatsApp, que é 011-93224-1947. Eu vou repetir. 011-93224-1947. Você grava com seu celular assim, na horizontal, um vídeo de 15 segundos. Meu nome é tal, você pode dizer sua atividade, se você quiser, eu faço tal coisa, eu sou desempregado, eu sou aposentada, o que você quiser. E democracia, para mim, é. A gente tem recebido as mensagens mais lindas que vocês podem imaginar. E já são quase 1000 vídeos enviados para a gente fazer essa edição. Então, assim, é maravilhoso, é inacreditável isso que está sendo reunido, e essa Carta do Povo vai ser gigante, gigante. Amanhã, quando a gente divulgar isso, a gente vai abrir para assinaturas. E aí a gente criou também um modelo para conseguir muita assinatura, e vocês vão adorar. É novidade o que a gente vai surgir amanhã como uma tecnologia para vocês ajudarem a gente a fazer essa carta, ser a carta que mais ganhou assinaturas até hoje, mais representativa, né, dessa voz que é a voz do povo, sem nenhuma demagogia, a voz do povo mesmo, né? Então, entrem lá, cartadopovo.com.br. Hoje é o último dia, eu sei que a maior parte das pessoas aqui já fez, mas entrem lá no cartadopovo.com.br e escrevam lá sua contribuição.
e podem contribuir, como o Edu falou, com o vídeo também. A gente recebeu mais de 600 depoimentos, um mais emocionante do que o outro, e a gente vai mostrar agora para vocês, ao longo de todo o ICL hoje, vocês vão acompanhar vários desses depoimentos, inclusive, de repente, o seu, você que está nos assistindo aí. Então, vamos para o primeiro vídeo que a gente tem com alguns dos depoimentos, para a gente já abrir aqui de hoje cara. Hoje vai ser alguns depoimentos, né? Ao longo aquele do programa especial inteiro. A gente deixa para depois, deixa né? Deixa para depois. Então, tá bom. Então, vamos fazer... A gente fez vários recortes aqui, só para vocês verem pessoas que estão enviando. É emocionante, emocionante. E dá para ter uma ideia que, realmente, essa carta está sendo escrita com a voz daquele brasileiro que não aparece no palco, mas é que faz o país acontecer todos os dias. Vamos lá. Eu sou aposentada e democracia, para mim, é ter segurança. Segurança alimentar, segurança física, segurança de que as instituições estão funcionando corretamente, segurança de que a gente vai ter educação, vai ter saúde para todo mundo. Olá, meu nome é Silvio César, sou professor da Rede Pública Estadual de Goiás e democracia, para mim, é o pobre ter uma casa para morar e ter comida na mesa. Isso sim é democracia. Sou o Paulo Dué da Silva, moro aqui no assentamento Santa Rosa, no município de Itaquiraí, Mato Grosso do Sul. A minha esposa Dayana, Elias e a Esther, produzimos uma diversidade de produtos. Democracia é acesso a crédito, acesso à terra, ao direito a ter uma vida digna. Democracia é acesso a crédito. Isso tem que aparecer, sabe? Isso tem que aparecer. Democracia, como a gente viu ontem, é meus filhos saírem e eu ir dormir tranquila, sabendo que eles vão voltar, né, com segurança. Isso não aparece, Vivian, mas é o que as... Eu me arrepio quando eu falo isso. Sim. Porque é o que as pessoas, que são a maioria nesse país, sentem todos os dias. Isso é verdade. E é tão importante a gente ter num momento como esse. E repito, esse não é um vídeo. Não é um vídeo partidário. Não é um vídeo para o candidato X ou Y. É um vídeo para representar o que o povo, nesse momento tão difícil econômico de país, nesse momento tão difícil, né, de incertezas em relação ao futuro, o que o povo está querendo dizer. O que o povo está querendo dizer. Então, assim, a gente vai ver agora nas eleições tudo ali maquiado, tudo assim, marcado, sabe? Tudo ensaiado. Então, a gente tem um vídeo como esse, eu acho que é um bálsamo. É um bálsamo. Aquele vento, eu já falei aqui uma vez, né, que espiritualidade, espírito, a palavra vem de vento, vento, mas isso aqui é espiritualidade, como diz o Frei Davi, ele fala espiritualidade, ele fala assim, bem pausado. Isso, Eduardo, é espiritualidade na ação. Isso aí é espiritualidade na ação. Isso é o vento que faz as coisas acontecerem, mas, né, que muitas vezes é maquiado, é embalado, é embrulhado para ficar mais bonitinho. Mas, para mim, bonito mesmo é isso. E eu acho que, de verdade, também, Edu, ele tira um nó da garganta do brasileiro, né? Porque o ideal seria se a gente pudesse ter debates onde os brasileiros pudessem, de verdade, encarar os candidatos e fazer perguntas para eles, né? E a gente não tem isso. Então, aqui é uma maneira também de registrar essa mensagem, de passar a sua mensagem, de dizer o que precisa ser dito, aquilo que está engasgado na garganta de um monte de brasileiro, porque nesses últimos anos, durante esses 3 anos e pouco aí de governo Bolsonaro, a gente tem ficado com nó na garganta muitas vezes, com vontade de dizer, e falta espaço, porque onde vai ser dito isso? Para quem vai ser dito isso? Como seremos ouvidos? E eu fiz um pedido, aliás, uma informação nova. Ninguém sabe disso, eu não falei aqui, acho que ninguém aqui nem no ICL sabe, mas eu fiz um pedido, né, para o deputado André Janones, como deputado André Janones e não como alguém que está fazendo parte da campanha do ex-presidente Lula, etc. Eu falei, não, deputado André Janones, eu queria te pedir uma coisa. Quando essa carta que você está ajudando a divulgar, né, na sua base, etc., hoje vai fazer um post sobre ela na base dele, quando essa carta estiver pronta, a gente queria que você levasse uma cópia dela para cada um dos 513 deputados e deputadas e para cada um dos 81 senadores. E ele, na mesma hora, se prontificou a fazer. Então, é uma carta que vai ser entregue para todo mundo, de todos os partidos, né? Esse clamor, essa vontade, essa angústia do povo sendo ali a protagonista nesse momento de país onde isso tem que ter protagonismo. Então, isso vai acontecer também.
Vamos lá. Ó, Edu, a gente tem aqui 5.500 pessoas junto com a gente. A Elô está chegando para se posicionar e conversar, ainda não está pronta, mas já já ela chega por aí. Mas cabe mais, né, Edu? E cabe like, cabe compartilhamento, não é não? Com certeza. Até porque hoje é dia aqui de debater coisa muito importante e por isso, né, a gente precisa ter um público muito grande aqui. Tá maravilhoso. Nesse horário aqui é onde a gente tem chegado mesmo. Vai chegar mais, muito mais. Mas está espetacular, né? E além disso, é o último dia da gente conversar sobre, falar sobre a Carta do Povo. Então vamos fazer um negócio para animar todo mundo? Bora. Não sei nem o que é, mas já aceitei. A gente vai receber a Elô aqui. E ontem a gente recebeu uma mensagem muito linda. A Elô, ela falou aqui no vídeo ontem, falou, poxa, minha mãe me ligou, minha mãe tem 91 anos, e minha mãe me ligou ontem emocionada com essa carta, né, do Povo pela Democracia. E ela me falou que ela entrou lá e gravou um vídeo e enviou. E ela estava tão feliz, porque às vezes, Vivian, que as pessoas não entendem, que só o poder falar, né? Nada mais antigo do que a cura pela fala, né? A psicanálise vem disso, da cura pela fala, mas antes disso, as igrejas já tinham descoberto que é o confessionário, né? Então, assim, esse lance do poder falar, para poder... Ai, caramba! Finalmente eu pude falar! Alguém me ouviu! E a gente tem essa mania o tempo inteiro de querer falar pelos outros. Um monte de gente deve falar assim, você também, Eduardo? Claro, eu também. E a gente acaba não deixando os outros falarem, a gente tem que deixar os outros falarem. Políticos, artistas, celebridades. É super legal aparecer no videozinho, né, ali que é quase um prêmio. Um vídeo que escolhe 10 artistas para ler uma carta. Que escolhe 20 celebridades. Aí é quase que um prêmio. Eu fui escolhido para ser uma dessas pessoas. Está lá. Eclesiastes. Já repeti tantas vezes aqui. Eclesiastes, primeiro capítulo. Os primeiros versos. Né? Versículos. Ou chamam de versos ou versículos, dependendo se a gente está falando dos evangélicos ou dos católicos. Está lá, nos primeiros versos, escrito o seguinte. Vaidade das vaidades. Ó vaidade. Debaixo do céu tudo é vaidade. Mas a gente tem que, às vezes, sair da frente e deixar as pessoas que a gente diz representar, elas se representarem. Uma frase horrorosa que a gente usa, temos que dar voz. Como assim dar voz? Você não dá voz a ninguém, você dá escuta. Eles têm voz. Eles têm voz que as pessoas tentam calar, tentam esconder, tentam ignorar, mas voz eles têm. Então, o que a gente está fazendo aqui com essa Carta do Povo é dar palco, dar escuta, dar espaço, dar atenção. E aí a gente vai passar agora que eu ontem, quando assisti, fiquei tocado, mesmo emocionado, o vídeo que a mãe da nossa Heloísa Vilela enviou para a gente. Então a gente vai receber a Heloísa Vilela. Ela, né? Já nos ouve, ela já nos ouve. Então a gente vai receber a Heloísa Vilela com o vídeo que a mãe da Elô nos enviou ontem para contribuir com a Carta do Povo pela Democracia. Vamos lá. Sou Heloísa Vilela de Castro, tenho 91 anos, 8 filhos, 12 netos e 4 bisnetos. Sempre fui dona de casa. Para mim, democracia é educação gratuita e pública, desde a creche até a universidade. Que emocionante, que linda! A Elô Vilela, mãe! Elô, que prazer te receber. E antes de te ouvir a sua mãe fazendo essa contribuição belíssima para a Carta do Povo com esse depoimento. Bom dia, Elô. Que prazer. Obrigada pelo presente para a gente. Presente até essa mãe aí. Isso que é presente de verdade. Mãe de luta. É isso mãe aí. Mãe de muita luta. Mãe de muita luta. E o depoimento dela foi bastante importante, porque ela falou, inclusive, do que a gente conversava ontem aqui, né, sobre a questão das escolas nos Estados Unidos, e que é tão, aqui no Brasil, importante também, né, o quanto a educação é importante para o nosso país, né. Muito bom esse ponto que a sua mãe trouxe. Exatamente. E ela fez, ela colocou 8 filhos na escola pública, do jardim de infância até o fim da faculdade, são 8 cidadãos que estão aí contribuindo para a sociedade brasileira com muito compromisso, tentando ter pelo menos um pouquinho do compromisso que ela sempre teve com o Brasil, nunca deixou de ter. É isso, é uma pessoa que encarou a vida de frente mesmo, curtiu os momentos bons, mas nunca deixou de estar envolvida
em coletivos, em lutas. Ela faz parte daquele, é uma das fundadoras daquele grupo de bordado político chamado Linhas do Rio, que fez painéis incríveis durante a pandemia em homenagem às pessoas que se foram, para não deixar que a memória delas morra. Tem até essa camiseta aqui, ó. Tô até com ela hoje, ó. Ah, a memória não morrerá. Ah, que espetáculo! Olha, que lindo. É. Ah, que bacana, que bacana. É isso. Elô, mande um abraço para ela, viu? Foi um presentão para todos nós aqui, né, Edu? 91 anos de idade, participando. Nem precisa votar, ela não é obrigada a votar, mas está ali. Não, e está mostrando que a ideia desse democracia, que é o seguinte, que é votar, sim, mas é mais do que votar, sabe? É a gente lembrar que essas pessoas, depois que passar 2 de outubro, seja eleito quem for, né? No dia 3, 4, 5, ou se tiver segundo turno em novembro, seja eleito quem for, ali em dezembro, janeiro, as pessoas vão estar com dificuldades todos os dias. Como o amigo falou, as pessoas... É, sem crédito, sem educação para os filhos, sem segurança, sem esperança, sem saúde, elas não vão poder viver plenamente um ambiente democrático, porque não é. Não é. Entendeu? Então, é muito especial. Vocês vão ver. Deixa eu ver o que vai sair, que vocês vão ficar impressionados. Eu ontem já estava vendo o mapa de palavras, assim, e mais bonito, Elô, nesse grupo tem tudo. Tem policial... Tem militar, entendeu? Que pessoas, às vezes, a gente acaba criando preconceitos e bolhas, e essa é a intenção de quem não quer democracia. Entendeu? Nesse grupo tem tudo. Tem o motorista de aplicativo, tem o sargento, tem a enfermeira, entendeu? Tem o desempregado, tem grupos que falam: ah, isso é tudo do candidato tal ou tudo do candidato fulano. Não. As pessoas, antes de tudo, são trabalhadoras brasileiras, pessoas que vivem seus traumas, suas dificuldades, suas caminhadas, suas histórias pessoais, e a gente tem que respeitar isso. E essa carta vai respeitar isso. É isso aí. Elô, vamos falar então das eleições dos Estados Unidos. A gente sabe que 4 estados têm primárias para as eleições aí de meio de mandato, e em novembro a gente tem votação para a nova composição do Congresso, né? O que esperar aí desse novo Congresso, pelo que você já está apurando até aqui, Elô? Então, vou te dar um quadro mais geral do que está acontecendo dentro do Partido Republicano, que é a grande discussão aqui. Quando teve aquele impeachment do Donald Trump, logo depois da invasão do Capitólio, 10 deputados votaram a favor do impeachment e 7 senadores votaram a favor do impeachment, republicanos. Desses 10 deputados que tiveram que enfrentar agora as primárias, apenas 2 sobreviveram. Donald Trump fez questão de apoiar candidatos que pudessem derrotar esses deputados que votaram a favor do impeachment nas primárias do Partido Republicano. E conseguiu em muitas situações. 4 nem tentaram concorrer para um novo mandato de deputado. Então, apenas 2 sobreviveram. Ontem foi o último caso, que foi de Liz Cheney. Ela é vice-presidente do comitê que investiga a invasão. Olha, a gente chama ele aqui de CPI do golpe, né? Então, ela foi a última a tentar, ela sabia que ia perder a primária para uma advogada que Trump apoiou, uma advogada que dedicou a maior parte da carreira a combater leis ambientais. Outra que está mais listinha, preciso dizer também, que ela não entregou os pontos da vida política. Ela foi derrotada ontem, mas ela disse que agora começa um novo capítulo e conclamou democratas, republicanos e independentes a combater quem quer desvirtuar a democracia americana, combater quem quer desrespeitar a Constituição. Ela disse que teria sido muito fácil vencer as primárias se tivesse seguido o caminho mais óbvio, que seria apoiar Donald Trump. Ela disse que isso jamais ela faria, porque o que ele quer é acabar com a democracia. Então, ela agora começou um novo capítulo, que é justamente angariar forças políticas para fazer um enfrentamento aberto a Donald Trump, o que ela já faz na comissão, na CPI do golpe. Mas agora vai fazer como um movimento político. Existe muita especulação de que talvez ela saia candidata independente, porque dentro do Partido Republicano, por mais que os trumpistas não sejam maioria ainda, eles são muito barulhentos, eles fazem muita movimentação
E quem não está com ele, aparentemente, não tem chance. Bom, além disso, vamos para o Alasca. No Alasca, Sarah Palin voltou à vida política. Para quem não se lembra, Sarah Palin foi candidata a vice-presidente na chapa republicana, junto com John McCain, em 2008. O que a gente pode dizer, primeiro de tudo, da Sarah Palin, é que ela é Trump antes do Trump existir. Ela já era a pessoa que vinha com aquela demagogia que Trump usa, já vinha com aquele ataque à mídia que o Trump usa. Ela ficou muito famosa na época da eleição, porque ela mora no Alasca, e ela dizia, apontava a Rússia como o grande inimigo, né? Essa tentativa de trazer de volta a retórica da Guerra Fria. E aí ela fez a frase famosa: eu consigo ver a Rússia aqui da minha varanda, né? Dizendo que o Alasca estava tão perto da Rússia, que ela via a Rússia ali do outro lado da rua. Então, já vinha com todo um discurso cheio de exageros, meias-verdades. Então, ela já era o Trump antes do Trump. E ela concorreu ontem a um cargo de deputada pelo Alasca, um cargo que ficou vago porque o deputado morreu em março e o mandato só termina no ano que vem. Então, ela vai concorrer com mais outras 3 pessoas. Eram 22 candidatos. O Alasca tem todo um sistema próprio. Ela concorreu com 22, 4 passaram para a próxima fase, entre eles um democrata e outros 2 republicanos. O quarto colocado ainda não está muito claro. Então, eles vão para uma segunda rodada em novembro. Agora, além dela, existe a senadora Murkowski, que é senadora do Alasca, é uma dos 7 senadores que votaram pelo impeachment. Os outros 6 não estão na época de renovar o mandato, porque a gente vai renovar agora 1/3 do Senado. Então, essa é a única senadora dos 7 que enfrentou Trump, que votou a favor do impeachment, que está disputando as primárias do partido. E ontem, o resultado foi que ela ficou ali muito próxima do candidato que Trump está apostando. Foi tipo 41% para cada um. Eram vários candidatos e eles, claro, Alasca sendo Alasca, vai ter mais uma rodada de votação para decidir quem será, então, o senador do partido no Congresso. Então, a gente tem aí essa definição do Partido Republicano em torno do trumpismo. E vamos ver se esse pessoal que está apostando todas as fichas no Trump vai se sair bem depois que continuar essa investigação toda e um possível processo contra Donald Trump. Vamos ver onde é que esse pessoal vai ficar, né? Vai ser bastante curioso de acompanhar e de entender onde esse pessoal vai ficar. Agora, Elô, mudando de assunto aqui um pouco, vamos falar dos advogados, né, do fundador do Wikileaks, do Assange. Então, eles vão mover uma ação contra a CIA. Então, a CIA teria violado o direito constitucional à proteção de conversas privadas e pessoais do Assange. É isso? Explica essa história para a gente, Elô, por favor. Então, 2 advogados do Julian Assange e 2 jornalistas entraram com processo na justiça aqui de Nova York ontem, na segunda-feira, entraram com processo na segunda-feira, dizendo exatamente isso que você falou agora, Vivi. Eles dizem que o direito de ter conversas confidenciais com o seu cliente foram desrespeitados enquanto ele estava ali, onde vocês estão vendo agora, na Embaixada do Equador, em Londres. As conversas teriam sido gravadas e dados dos computadores e dos telefones dos advogados também teriam sido roubados, a gente pode dizer. Então, com isso, eles pedem que o caso contra Assange seja eliminado, jogado no lixo, porque está se vendo que não existe nenhuma oportunidade, nenhuma chance real dele ter um julgamento justo, isento, uma vez que o poder do Estado, da CIA e também de Mike Pompeo, que foi secretário de Estado de Trump, mas foi diretor da CIA, também é acusado nesse processo como individualmente e a CIA como coletivo por terem infringido esse direito sagrado, que é o direito do advogado ter conversas privadas invioláveis com o seu cliente. Vamos ver no que vai dar. Enquanto isso, a Assange está lá em Londres aguardando a extradição que já foi aprovada pelas autoridades da Grã-Bretanha.
a extradição dele aqui para os Estados Unidos, onde, com todas as acusações que pesam contra ele, se ele for condenado por todas elas, ele teria aí 175 anos de cadeia nos Estados Unidos para enfrentar, imagina. Elon, a gente vai falar agora da pré-estreia de um documentário que você acompanhou essa semana no Central Park, né? Um documentário que mostra um povo indígena completamente isolado na Amazônia que luta em defesa da floresta. É mais ou menos isso, mas é melhor você explicar para a gente, você que acompanhou e sabe tudo aí. Então, olha, a estreia foi aqui, bem aqui no Central Park. Vocês estão vendo aquela grade lá atrás com umas faixas vermelhas, ali tinha um telão e todo mundo sentado na grama, então foi uma apresentação gratuita, ao ar livre, e esse documentário, ele levou 3 anos sendo feito. Logo que começou, ele teve o problema da pandemia. Olha o esquilinho atrás de você, que coisa linda. Olha o esquilinho, gente. Ah, lá. É isso aí, viva! Olha. Mas, olha, logo que eles começaram a fazer as gravações, o território indígena dos Uruauau ficou fechado para evitar contaminação. Ninguém podia entrar, ninguém podia sair. Então, o que fez o Alex Pritz, que é o diretor desse filme? Ele pegou os equipamentos, deu um treinamento rápido para os indígenas. Alguns já tinham alguma familiaridade, alguns já trabalhavam com equipamentos, inclusive com drones, alguns já trabalhavam com drones para flagrar justamente os desmatamentos, que eles flagraram brilhantemente nesse filme. Vocês estão vendo aí a cena, ó, a equipe deles de vigilância na floresta indo atrás do barulho da motosserra. Bom, então, os indígenas filmaram esse documento. E eu conversei com o diretor, eu fico até toda arrepiada quando eu começo a lembrar. Eu conversei com o diretor, ele falou para mim que cada vez que ele recebia um material, vocês estão vendo aí o pessoal assistindo o filme ontem, cada vez que ele recebia um trecho de material, ele disse para mim que era como se fosse um dia de Natal, uma manhã de Natal, quando a criançada desce e corre, né, para abrir presente, aquela tradição aqui nos Estados Unidos. Era como se fosse um presente, porque ele via cada coisa e ele disse, não só eles documentaram a destruição, os grileiros, né, as situações de perigo que eles passam, mas eles documentaram a beleza da mata, a beleza da vida na floresta. Então, ontem teve aqui a pré-estreia, vocês estão vendo aí algumas das pessoas fundamentais desse filme. No meio você tem a Neidinha Bandeira, que foi a pessoa que abriu as portas desse mundo para o diretor americano. À direita dela, a filha e ativista Tichai Surui. À esquerda dela, você tem um personagem principal desse filme, que é o Bitaté. Ele é uma liderança jovem dos Uruauau. E ele lidera, então, esses grupos que fazem a vigilância na floresta. Os 3 estiveram aqui ontem nessa pré-estreia, dizendo da importância que esse filme tem, não só para mostrar o mundo que acontece lá, mas também no Brasil. Eles querem muito que esse filme seja visto e muito bem visto no Brasil. Eu acho que a gente tem, ele chama O Território, tem estreia em setembro aí no Brasil, tá estreando aqui agora. A gente tem uma rápida entrevista que eu consegui fazer com eles 3 ontem. Não sei se está aí na mão, mas se tiver, a gente mostrar. Então, vamos lá. Vamos mostrar, então. Esse filme é uma arma importante nessa luta que você não começou agora, né? Você já é uma ativista há mais tempo, você esteve na COP, você vem trabalhando esse assunto, não é de hoje. Então, eu queria saber como você acha que esse filme vai poder ajudar ou não nessa luta. Essa luta vem muito antes, não só do meu trabalho, vem de quem veio antes de mim, né? E de quem veio muito antes de mim mesmo. Então... Botei uns 500 anos, bota, né? Aí muito tempo. Com filme, é diferente eu estar aqui contando. Onde a gente se mantém, né?
Agora, quando você assiste o filme, você sente, porque você está vendo o que está acontecendo dentro do nosso território, né? Porque você consegue materializar e lembrar que a gente é gente, que a gente é pessoa. A arma do documentário também é que ele é um filme que depois que ele acaba, a vida continua. Enquanto a gente está aqui, ainda tem casa no território, a Amazônia ainda está sendo destruída, ainda tem muita coisa acontecendo lá. Então, as pessoas sabem que o filme acabou naquele momento, mas as vidas que estavam ali continuam. E as coisas que aconteceram ali continuam também. Assim como as ameaças, assim como a destruição. E eu acho que olhar e sentir isso com os olhos e com o nosso coração traz essa mudança, assim, né? traz a reflexão. É um choque mesmo, né? É como se fosse um choque de realidade. A Associação dos Rebonitos diz que querem sua terra. Traz o nosso povo para cá, mesmo eles estando no nosso território, sofrendo bastante ameaça. E a gente está trazendo um pouco da nossa luta e do que nós fazemos para outros países, para outras pessoas fora do Brasil conhecer a nossa realidade. Que a gente não tem sossego nenhum dentro do nosso território. Eu posso estar aqui agora, aqui feliz e tudo mais, mas no meu território a gente não sabe o que pode estar acontecendo agora, nesse exato momento. Vem tendo invasão, laje, roupa de madeira, tudo mais. A gente está aqui, mas o meu povo está lá lutando ainda. A gente está na linha de frente, mas também levando o nosso direito e também buscando o nosso direito também em outros países para que eles possam ver a realidade. No filme tem, deixa muito claro a sua preocupação antes da eleição do Bolsonaro e o seu desespero quando ele foi eleito. As suas piores expectativas com relação ao governo Bolsonaro se confirmaram? Com certeza absoluta. Eu tinha certeza que ele eleito, ele ia tirar os direitos dos povos indígenas e aumentar o desmatamento na Amazônia e aumentar a insegurança dos ativistas. E tudo se confirmou, tudo se confirmou. E agora eu tenho esperança. Eu tenho esperança de que seja diferente do que aconteceu em 2018, que em 2022 a gente consiga mudar para um Brasil melhor, onde o compromisso com a floresta amazônica, o compromisso com o direito do cidadão e cidadã brasileira, ele se concretize. E com a defesa dos direitos dos povos indígenas, eu tenho essa esperança. E eu acredito muito que o Brasil vai mudar e o filme O Território vai ajudar nessa mudança. Oi, Elo, que entrevista emocionante e importante para a nossa história, não? Que bacana, Elo. Olha, vou te falar, esse pessoal é incrível. A Neidinha é uma pessoa assim, de uma força que você senta na frente dela sem conhecer, em 30 segundos você já está sentindo a força, a energia dessa mulher. Ela é impressionante. Para quem puder assistir o filme, vai entender melhor o que eu estou falando. Mas eu, pessoalmente, só ontem, dois segundos de conversa e realmente fiquei assim, a energia dela me impressionou. Ela me contou, que eu achei bem incrível, que ela aprendeu a ler nos livrinhos de bang bang americano, de mocinho, tratado como mocinho, e indígena, onde os indígenas são destroçados. E ela contou para mim que ela olhava, ela lia aquilo ali e ficava, não é possível, isso não pode acontecer, eu tenho que lutar contra isso. E ao pisar em Manhattan, né, terra indígena na sua origem, ela falou, eu sinto os espíritos de todos esses povos originários da América do Norte comigo aqui agora. Nossa, foi um negócio impressionante a conversa com ela. Dá para entender perfeitamente por que você está emocionada. E é esse tipo de voz que a gente quer na Carta do Povo, né? Que a gente vai dar oportunidade, essa voz, essas histórias, né, Edu, que dizem muito sobre esse país e sobre o que a gente precisa. Né? E enquanto a gente está conversando aqui, a Márcia Miranda, companheiro do Leonardo Boff, que é um dos maiores defensores dos povos da floresta, que é um dos maiores defensores da mata, que é um dos maiores defensores do planeta Terra. A Márcia Miranda me enviou aqui vários vídeos. Ela foi
em busca de pessoas que não têm ali o celular, não tem como, mas tem uma visão sobre o que é democracia para eles. E acabou de enviar, que chegaram vários para mim. Então, assim, essa onda está incrível, essa onda está incrível. E que documentário, Alô? Porque, assim, é uma soma, é isso que as pessoas têm que entender, sabe? É uma soma de... Não é um documentário que muda o resultado das eleições, não é a Carta do Povo que muda a realidade brasileira. É uma soma de vários fatores. E que bom, que sonho seria, que utopia seria a realidade mudar e a gente não saber o que foi que fez mudar a realidade. Não saber apontar uma coisa só. Porque aí a realidade ela vai ter mudado com a contribuição de muita gente, de várias iniciativas. Né? Então, assim, é muito, muito especial essa soma acontecer. E eu acho que só assim a realidade pode mudar. Maravilhoso. Eu já estou louco para assistir o filme, de verdade. Eu vou te falar outra coisa que eu acho que foi muito incrível. O Alex Pritz, que é o diretor, né, que até fala um pouquinho de português hoje em dia, ele me falou assim, da lição que foi para ele fazer esse filme. Por quê? Para trabalhar com esse grupo, né, desse grupo de indígenas, eles só funcionam em decisão coletiva unânime. Então, as decisões do filme tinham que passar pelos coletivos dos seis grupos que eles têm. Os idosos dos seis grupos tinham que sentar, assistir, decidir e deliberar de forma unânime. Ele falou no começo, eu fiquei irritadíssimo, porque a gente está acostumado com uma hierarquia. O diretor manda, o editor executivo, o produtor executivo dá sugestões, mas o pessoal segue o que a gente manda. E aqui não, a gente teve que fazer no coletivo mesmo. E o resultado foi incrível. Ele falou, o resultado reflete também o prazer que eles têm de morar onde eles estão morando, o respeito que eles têm pela mata. Então, o filme reflete isso tudo também e foi um processo de realização, um aprendizado enorme para ele. Achei super bacana isso também. Elô, vamos só passar de novo o serviço para a nossa audiência. Quando estreia, se já estreou, onde acessar, onde acompanhar, onde assistir? Ele estreia aí no Brasil em setembro. Uhum. Acho que lá pelo dia 18, se não me engano. Já tem data aí, eu não tenho o dia certinho agora, mas é em setembro ele estreia no Brasil e está começando a vida dele agora fora do Brasil, né? Com essa estreia aqui no Central Park. Maravilha. Então, em setembro, a gente dá uma relembrada para a nossa audiência. Elô, muito obrigada mais uma vez. Sempre muito bom falar contigo. Um grande abraço para você. E, de novo, um abraço na sua mãe também. Muito obrigada pela contribuição. Um beijo. Ok. Bom trabalho aí. Até amanhã. Até amanhã. Bom dia. Vamos que vamos. Vamos que vamos, então, que agora a gente vai falar de pesquisa, né, Edu? É isso aí. Temos aqui quase 7.500 pessoas nos assistindo. Pedir para a galera dar aquela força. Aliás, acabamos de bater 17 mil pessoas que entraram dando a sua colaboração para a redação da Carta do Povo pela Democracia, né? Se você não deu ainda, hoje é o último dia para contribuir com a redação da Carta e depois a gente vai precisar da ajuda de todo mundo, muita ajuda para colher assinaturas. Mas para você poder contribuir com a redação, é só escrever cartadopovo.com.br na sua internet, lá no seu browser, e você vai cair no site. Aí é 10 segundos. Em 10 segundos você faz ali a sua contribuição. Ou mandar pelo WhatsApp 11 93224 1947. 11 93224 1947. Aí você pode mandar o seu vídeo também. Acabei de receber vários aqui da Márcia Miranda. Mandar um beijo enorme para ela e para o querido professor e amigo e mestre Leonardo Boff. Gente, a gente vai falar sobre pesquisa agora e a gente vai chamar aqui para o papo. Não põe na tela ainda não, por favor, só para eu poder assim, situar as pessoas, né? O Chico Sá e o Felipe Nunes. Felipe Nunes, eu acho, um dos mais brilhantes cientistas políticos que a gente tem, pesquisadores e um dos poucos que consegue dar um passo hoje em dia necessário, que é o passo de entender essas novas mídias, as redes sociais, o impacto que as coisas estão tendo. Ele que criou aquele índice de popularidade digital e ele dirige ali, ele coordena a Quest, né, que é um dos institutos mais acreditados, um dos institutos mais com melhor reputação entre os institutos de pesquisa. Ele saiu com uma pesquisa hoje de manhã e a gente vai pegar vários pontos da pesquisa que ele vai falar com a gente, mas eu só queria
antes dele entrar, mostrar uma coisa para vocês, que é a comparação, que é muito interessante, da pesquisa que saiu hoje de MandaQuest, da pesquisa que saiu do IPEC, que também é um instituto que vem do IBOP, o IBOP que era o maior instituto do país, né? Então os profissionais do IBOP, fundaram o IPEC, e da FSB Pactual, é, o Banco Pactual, o maior banco de investimento do país, um dos maiores do mundo, então tem todo o dinheiro do mundo para comprar a pesquisa que quiser, não compraria, né, uma pesquisa mequetrefe ali, né? Então saíram essas três pesquisas. Eu queria botar numa planilhinha aqui que a gente fez, muito simples, porque às vezes o simples é o que ajuda a gente a entender. Então vamos botar três, duas saíram segunda, uma saiu hoje. Na BTG FSB, o Lula saiu primeiro turno, tá? É aquela que é estimulada, vem uma lista de candidatos para a pessoa escolher. Lula 45, na do IPEC, Lula 44, na Quest, Lula 45. Bolsonaro, na da FSB, Bolsonaro 34, IPEC 32, Quest 33. O Ciro, FSB 8, IPEC 6, Quest 6. Então é inegável a similaridade, as três estão iguais, dentro da margem de erro delas ali, estão iguais. Impressiona essa convergência, algo até que a gente não estava observando há um tempo atrás, as pesquisas muito diferentes. Então, a gente pode inferir, né, que deve estar por aí mesmo. A gente fez, imagina alguém que está no laboratório, aí fez um teste aqui, o outro fez um teste com outra equipe de pesquisa, o outro fez um teste com outra equipe de pesquisa, que é assim que eles fazem, e chegaram a resultados semelhantes. Então, muito parecido. E eu acho muito importante essa confirmação, e aí vale tudo aquilo que a gente falou ontem em relação à distância, que é uma distância muito grande. A gente está falando aí de dois candidatos que já são super conhecidos, quase 100% da população conhece os dois que estão em primeiro lugar. O Ciro também muita gente conhece, e está falando de uma eleição que tem pouquíssimo tempo para acontecer. Então, é uma vantagem considerável para o ex-presidente Lula. Mas vamos chamar quem é o maior especialista aqui do dia no assunto, para falar um pouco, o nosso querido Felipe Nunes. Chamo também o Chico Sá e já começo perguntando para o Felipe se esse quadrinho não quer já dizer alguma coisa, as três pesquisas muito parecidas. Bom dia, Felipe, meu amigo aí, e essa fera aí das pesquisas. Bom dia, Edu, prazer estar aqui de novo, obrigado pelo convite. É muito importante o que você acabou de mostrar, Edu. A gente, né, ficou com uma expectativa muito grande. O IPEC, como você disse, é formado por grandes executivos do IBOP, e eles mostrando, é a primeira vez que eles registram pesquisa esse ano nacional, pesquisa contratada pela Rede Globo, e confirmou. A Quest já tinha mostrado há 15 dias um número muito parecido com esse, 44 a 32, e agora as pesquisas dessa semana, 15 dias depois, mostrando esse quadro. Eu acho que a relevância, Edu, se você me permite começar logo dizendo isso, é dessa pesquisa da Genial Quest de hoje, a pesquisa contratada pela Genial, é que é a primeira pesquisa da Quest depois do começo do pagamento dos benefícios sociais, incluindo o Auxílio Brasil. Ou seja, diferentemente do IPEC, que está fazendo a primeira pesquisa na segunda, a gente tinha uma pesquisa de 15 dias atrás e tem essa, portanto, exatamente no período, né, em que o auxílio começou a ser pago, em que os benefícios começaram a ser pagos. A gente tem aqui confirmando a hipótese de que o pagamento não foi capaz de alterar, pelo menos até o momento, as intenções de voto de Bolsonaro, que era uma expectativa grande do governo nesse momento. Então, eu acho que a relevância dessa pesquisa hoje é mostrar se a primeira pós-pagamento de benefícios, que ela uma não alteração do quadro político, a distância entre Lula e Bolsonaro se mantendo em 12 pontos. Bom dia, Felipe. É isso aí. Então, o pagamento começou no dia 9 de agosto, né, e a pesquisa foi realizada com 2 mil pessoas entre o dia 11 e 14 de agosto. Então, a primeira mesmo pegando esse período. Bom dia, Chico. Bem-vindo também aqui à nossa conversa. Chico Charme, você que acompanhou todas as eleições que foram feitas desde o Império, nos diga quais perguntas você tem aí para o nosso querido Felipe. Bom dia, Vívia, bom dia, Edu, bom dia, Felipe. Galo, vamos, Galo! Meu Galo não está fácil, não, viu? Eu cobri, Edu, de 89 para cá, né? Da redemocratização para cá. Eu ali já como foca,
como um jovem repórter de 89 para cá, cobri todas. As pesquisas ainda não tinham toda esses recursos tecnológicos de hoje. As pesquisas eram ainda... Os institutos estavam aprendendo a fazer isso. A gente, como repórter, estava aprendendo a trabalhar numa democracia, porque a gente até então tinha trabalhado só no silêncio da ditadura. Então, foi um longo aprendizado. Hoje, as pesquisas, e o Felipe, com a sua Quest, mostra isso, as pesquisas estão muito evoluídas, podem fazer todos os cortes possíveis, para cá, para lá, a gente recebe um material excelente. O Felipe, ainda, além de fornecer esse material, ele ainda ajuda fazendo a sua análise ali no Twitter. Então, quando você vai falar com ele, você já está um pouco preparado. Mas, Felipe, eu queria perguntar a tua percepção. Você toca na questão de quem é beneficiado com auxílio. Teria feito algum efeito, teria feito algum resultado o discurso do Lula, o discurso da oposição, é bem pedagógico e bem simples. Pegue o auxílio e vote no Lula. Claro que é uma análise aqui nossa bem subjetiva, porque o número não mede exatamente isso. Mas teria algum efeito a essa altura da história, esse discurso? Então, Chico, prazer falar com você de novo. Uma das questões mais importantes dessa pesquisa foi justamente medir e tentar explicar por que esse auxílio não estaria, pelo menos por fazendo o efeito esperado pelo governo, né? E para medir isso, Chico, o que a gente fez foi perguntar para as pessoas duas coisas. Primeiro, vocês sabem quem é o responsável pelo novo Auxílio Brasil? E a pesquisa confirma que as pessoas sabem que Bolsonaro, o presidente Bolsonaro, é o responsável pelo auxílio. Portanto, se o efeito fosse apenas de desconhecimento, né, esse não efeito, aliás, se fosse de desconhecimento, a gente estaria observando um número menor do que a gente reportou nesse relatório. Então, essa primeira hipótese está refutada, a hipótese que as pessoas não conhecem, não sabem que é Bolsonaro o responsável. A segunda hipótese é a de que o eleitor está entendendo que essas medidas aconteceram no fim do mandato, muito mais por razões eleitorais do que propriamente por razões digamos, altruístas, né, por parte do governo. E essa hipótese tem grande sustentação empírica. Eu até pedi ao pessoal da produção para separar esse gráfico para a gente olhar. Quando a gente pergunta para as pessoas, você acha que as medidas econômicas foram feitas para ajudar as pessoas genuinamente ou para ajudar a reeleição do presidente? E 62% dos brasileiros acredita que a medida foi feita para fins eleitorais. Apenas, está aí na tela, exatamente. Obrigado aí à produção do ICL. E o mais interessante, Chico, é que, se o próximo gráfico tiver aí... Só nesse gráfico ainda, também, Felipe, que é muito engraçado, né? Todas essas respostas que, em tese, beneficiam o Bolsonaro, ou seja, as pessoas que acreditam que essas medidas foram genuínas para ajudar as pessoas, ou as pessoas que acreditam que não realmente ele luta contra a corrupção, as pessoas sempre bate quase que na crava com o número de pessoas que votam no Bolsonaro, né? Pode ser uma grande coincidência que você pode tirar de um e colocar no outro, não. Mas é impressionante como esse um terço aí vale meio que para tudo, né? Edu, e é exatamente isso que eu ia dizer, não tem coincidência nenhuma. Se a turma puder colocar o próximo gráfico, o que a gente fez foi cruzar essa resposta por tipo de eleitor. Não, é o gráfico dos cruzamentos, gente. Que é o seguinte, Edu, o que a gente mostrou? Entre o eleitor do Bolsonaro, quase todo mundo diz que ele está fazendo isso para ajudar as pessoas. Ou seja, apenas o eleitor do Bolsonaro acredita que ele está fazendo isso para ajudar as pessoas, o que a gente chama na literatura de viés de confirmação, que é confirmar a tendência que você observa e que você já acredita previamente. Deixa eu só perguntar à produção se ela tem, porque esse gráfico é importante. Produção, vocês têm esse gráfico para a gente mostrar na tela? Tá, ela vai botar na tela e aí a gente diz se é. Vamos ver. Eu mandei logo em seguida aí. É esse? Não é esse. Não. Eu mandei aí. Vamos ver. Não é esse. Vamos ver o próximo que o Felipe mandou para vocês. Não é esse. Vamos lá. Outro que ele mandou para vocês. Tá. Eles estão dizendo que vão preparar, Felipe? Já põe, tá? Vamos lá. Tá bom. Mas isso é relevante, Edu, por quê?
porque esse gráfico revela exatamente o que você chamou a atenção. O eleitor do Bolsonaro é que está dizendo que ele está fazendo isso para ajudar as pessoas. O resto do eleitorado, o restante inteiro, vai na direção contrária. Ou seja, Chico, isso para mim é uma grande evidência de que, primeiro, o eleitor está mais crítico, o eleitor está mais esperto, e terceiro, o discurso da oposição pode sim estar colando, ou seja, fazendo frente a essa cruzada, né, econômica que o governo montou para tentar persuadir as pessoas, principalmente as de baixa renda, usando esses auxílios caminhoneiro, taxista, mas principalmente o Auxílio Brasil. Deixa eu fazer... Diga. Não, eu sugeri a gente passar pelo quadro geral de primeiro turno e segundo turno e depois a gente vir passando os recortes, mas... Tá, não, deixa eu só fazer essa pergunta que é importante aqui, Felipe, super importante, que é o seguinte. Primeiro, isso a gente está falando assim, pode ser que ainda faça, né, diferença esse auxílio, mas tem um outro lado também, porque uma das coisas que são mais danosas, né, a qualquer movimento é o anticlímax, é a frustração, né? Ou seja, aquele negócio tipo assim, e não embalou. E quando o negócio perde momentum, então é um risco também, não estou falando que isso vai acontecer, mas tem um risco para os dois lados, eu acho ainda. Tem uma incerteza e o Bolsonaro perder força agora, que aí pode entrar num ciclo que é aquele ciclo de o Centrão começa a pular para fora, entendeu? E o Lula começa a ganhar força e a militância começa a ganhar muito ali, acreditar que dá para primeiro turno. Então, movimento na política é tudo, embalo na política, onda... É tudo. Mas a pergunta que eu queria te fazer é o seguinte, a gente está começando a ver recortes que mostram resultados muito diferentes. Então, por exemplo, quem ganha até 2 salários mínimos, o Lula está ganhando com uma diferença muito grande. Quem ganha ali de 2 a 5, né, o Bolsonaro ganha do Lula. E no dia o Brasil costuma ter uma abstenção muito grande, né? Eu não vi ainda nenhuma pesquisa, e até faz parte da pesquisa que a gente quer rodar aqui pelo IIDD, nenhuma pesquisa que faça a seguinte medição ou estimativa. Olha, das pessoas que estão dizendo que vão votar no Lula, como é que foi? Vocês votaram nas últimas 3 eleições, né? Ou como é que costuma ser o índice de abstenção entre as pessoas que ganham até 2 salários mínimos? Quem vota mais? Quem não vota? Porque isso pode começar a fazer muita diferença, porque não está bem espalhado em todos os grupos esses votos, não é o mesmo percentual em todos os recortes, são percentuais muito diferentes. Você tem como estimar isso, Felipe? E isso pode fazer diferença, na sua opinião? Te agradeço, Edu, pela pergunta. O Brasil não tem tradição, né? A ciência política tem tradição de analisar esse tipo de questão, porque o voto no Brasil sempre foi obrigatório, então a gente sempre tratou o processo como se todo mundo fosse votar, o que não é verdade. A gente vem observando um crescimento das taxas de alienação eleitoral ao longo dos anos e essa alienação eleitoral faz diferença. Por exemplo, muita gente acha que a taxa de abstenção eleitoral é maior entre os mais pobres, o que não é verdade. Muita gente também acha que é no Nordeste que essa abstenção eleitoral é maior, também não é verdade. Os dados do TSE que estão disponíveis de maneira pública para todo mundo analisar, quem quiser explorar esse dado, é só pegar o microdado disponível no TSE, a gente já fez isso, Edu, a gente percebe que nas grandes cidades do Sudeste é que há o maior percentual de abstenção eleitoral nos últimos anos. Isso também, a abstenção também se concentra na classe média e nos grupos que não têm muito interesse em política, não têm muito envolvimento em política, ou seja, é um padrão um pouco diferente daquele que geralmente a gente imagina. Na última pesquisa da Quest, essa que está publicada hoje, a gente está fazendo pela sexta vez uma pergunta que é uma bateria de perguntas, são 12 perguntas sobre se você vota geralmente, se você gosta de votar, se você se envolve com eleição, se você discute eleição. Essa bateria, Edu, a gente está para lançar um modelo de likely voter, que é o eleitor provável. E quando a gente testa esse dado, a gente percebe que tanto o eleitor do Bolsonaro de classe média é o que tem mais propensão a deixar de aparecer no dia da eleição, enquanto que o eleitor do Lula é o que mais vai hoje tem propensão a ir votar. Então, essa questão que você está falando pode fazer a diferença, sim. Hoje,
na direção do Lula. A produção está colocando o gráfico que a gente estava falando ontem. Ah, ó. Legal. O Bolsonaro aparece, tá vendo? O eleitor do Bolsonaro é que está dizendo que ele ajuda as pessoas, o eleitor do Lula e dos outros candidatos acha o contrário, acha que são medidas eleitoreiras. Esse, para mim, é um dos gráficos mais importantes para a gente entender por que, Chico, Edu e Vívia, por que que o auxílio parece não estar gerando o efeito que o governo necessitava, imaginava, gostaria. Felipe, mas em compensação, o discurso religioso do bolsonarismo parece fazer efeito, né? Ele cresceu um pouco entre os evangélicos. Parece-me essa campanha mais ligada aos costumes, à religião, isso continua fazendo efeito. Chico, esse é outro ponto muito importante. Quer dizer, se por um lado a campanha da oposição do Lula ganhou força porque o discurso do auxílio perdeu força, por outro lado, a campanha a ofensiva religiosa do Bolsonaro continua dando um efeito absurdo, né? A gente vai vendo a cada pesquisa um aumento da diferença entre os evangélicos do voto Lula e Bolsonaro. E aí eu quero te dar duas evidências, Chico, que são muito importantes. A primeira, a Quest tem hoje um monitoramento de 2 mil grupos de WhatsApp, está aí o gráfico mostrando, ó, vocês vão ver que os católicos, a diferença se mantém ao longo do tempo, a maioria da população brasileira é católica, mas olha como a distância entre os evangélicos vai ganhando cada vez mais força. Se a gente compara o começo do gráfico, nessa segunda coluna, com o final do gráfico, essa boca do jacaré, né, como a gente gosta de falar. Famosa boca de jacaré. Toma, hoje vocês vão entender o que é uma boca de jacaré. Olha ali debaixo de evangélica, a linha azul e a linha vermelha. Toda vez que a gente estiver falando boca de jacaré, é porque está parecendo mais ou menos... Essa é a original, essa aí que deu origem ao nome. Vamos lá. É isso mesmo. E ali a gente vê essa boca crescendo. E o que Chico, Edu, a gente tem um monitoramento hoje, Edu, de 2 mil grupos de WhatsApp públicos e mais 500 grupos de Telegram. Você descobriu na semana passada que a foto mais compartilhada em grupos evangélicos no Brasil foi a foto da Janja vestida de branco, fazendo referência a orixás do candomblé. Ou seja, há um ataque claro da campanha bolsonarista para tentar mobilizar o eleitor evangélico contra Bolsonaro, usando, por exemplo, esse tipo de artifício, o que eu cheguei a denominar na semana passada como a foto que seria a nova mamadeira de piroca da eleição, porque ela teria grande efeito sobre um público específico, né? O outro detalhe importante, Chico, sobre essa questão dos evangélicos, é que o Bolsonaro, nos últimos 30 dias, visitou 25 marchas para Jesus. Eu vou repetir, nos últimos 30 dias, ele foi a 25 marchas para Jesus, o que significa que tem uma ofensiva clara. A estratégia do presidente é trazer Michele Bolsonaro para falar com os evangélicos, trazer esse eleitor para o seu lado e centrar os seus esforços nesse começo da campanha em mobilizar essa diferença que, por enquanto, está dando resultado e que foi importante na eleição de 18 também. Tem um post falando sobre isso do seu conterrâneo aí, André Janones. Queria até te perguntar se você consegue ver nessa pesquisa algum efeito, Janones, migração de votos ou a importância dele estar usando as redes sociais dele para chegar com antídotos contra essas ofensivas. Mas tem um post dele agora de manhã que eu recebi aqui falando sobre essa questão do Lula e dos evangélicos. Olha só, missão do dia, acabou de postar. Fazer essa imagem chegar aos quatro cantos do país através de todas as redes e escrever aqui no Twitter a frase: Bolsonaro usa Deus, Deus usa Lula. E aí uma foto do Bolsonaro e do Lula. Como é que você acha que o Janones, que ele é muito grande nas redes, eu até queria te perguntar se naquele seu índice de popularidade digital, como é que ele está nesse índice, como é que você acha que ele pode ser um ativo para o ex-presidente Lula nessa reta final de campanha? Edu, a gente faz um monitoramento, né, de todos os candidatos a deputado federal. Esse monitoramento vai ser publicado também com exclusividade na Folha de São Paulo, aí nos próximos dias. A gente pegou toda a lista de deputados em Minas e São Paulo, vamos começar por aí para fazer o monitoramento. E o Janones é líder absoluto nessa mensuração, né, no IPD, no Índice de Popularidade e tal. Ele que está ali acima, muito acima dos outros candidatos, inclusive do Eduardo Bolsonaro, da Carla Zambelli, que são também deputados
no caso da direita, que aparecem com relevância. Olha, na minha opinião, Edu, o Janones é um ativo muito importante na campanha do Lula, porque ele não só entende o mecanismo de rede social, que, como você sabe muito bem, Edu, você é um outro craque nesse assunto, nem todo mundo domina, né, o uso dessas métricas, das KPIs de performance, da utilização de disparo, né, de informação de maneira legalizada. Ele entende muito disso, mas mais do que isso, Edu, ele consegue, de fato, falar com um público que nas redes o Lula não estava conseguindo alcançar pela fragilidade das suas redes, pelas características das suas redes. Então, eu acredito que o Janones pode ter um papel fundamental nesse momento da campanha, sim. E você acha que ele pode ter tido uma influência nessa parada, nessa pausa, vamos colocar assim, a gente não sabe o que vai acontecer depois, nessa pausa do encurtamento da distância entre Bolsonaro e Lula, porque o negócio vinha fechando muito rápido, deu uma estabilizada, coincidentemente, logo depois da entrada do Janones. Você acha que pode ter alguma influência? A FSB falou muito que sim, que isso seria um dos principais motivos. Eu queria a sua opinião. É, eu não tenho evidência concreta para fazer essa afirmação tão peremptória, mas o que está evidente é que os 2, 3% que o Janones vinha apresentando nas pesquisas, não é a primeira vez também que a gente faz pesquisa sem o Janones, ou seja, essa estabilização do cenário também deve ser, embora marginal, mas fundamental para que o Lula tenha se mantido ali nesse patamar, ainda como favorito na eleição e numa distância de 12 pontos. É aquela história, Edu, adoraria poder tirar essa conclusão de maneira mais, né, precisa, mas eu não acho que os dados que a gente tem chamam atenção para isso, não. A distância aí de 12 pontos se mantém, 45 a 33, o Ciro com 6, a Tebet com 3, os outros candidatos somados, cada um tem 0, alguma coisa, dá 1%, essa turma toda de baixo, mas o fato concreto é que há aí uma estabilização e que a saída do Janones, na minha opinião, sim, ajuda, deve, né, tá ajudando o Lula a manter esse patamar ao longo do tempo. Você falou do Ciro, né? Uma pergunta importante agora. Você está vendo algum movimento que vale destaque com o Ciro? Ou seja, parece que ele está resiliente ali, deve levar isso até o final. Está tendo algum tipo de desidratação? Porque ele talvez seja, a partir de agora... A gente acha que tem duas peças-chave. Se Simone Tebet vai crescer com a propaganda eleitoral, ela vai ter muito tempo, ela tem um ativo importante de muito tempo de TV... E se o Ciro vai desidratar ou não, vai conseguir manter esse patamar? Você está vendo algum movimento relevante que vale a pena destaque? Sim, agradeço por isso, porque todo mundo está tão focado na polarização que a gente até esquece que a eleição brasileira é multipartidária e há outros candidatos no jogo, né? No caso do Ciro, ele consegue manter os seus 6%. 6%, Edu, que em votos válidos significam quase 10 pontos percentuais, ou seja... O Ciro Gomes é hoje o fiel da balança mais importante dessa eleição, independentemente do seu posicionamento. Eu vou explicar por quê. Porque o Ciro mantido na eleição, como deve acontecer, e eu acho que é legítimo, é necessário, é importante que a gente tenha outras candidaturas se colocando, eu defendo isso na democracia, o Ciro tá garantindo, por exemplo, nesse momento, que a eleição, né, que haja um segundo turno, a pesquisa hoje não consegue... distinguir se haverá ou não o segundo turno, você está ali na margem de erro, na soma dos candidatos, então o Ciro está sendo fundamental nisso, mas mais importante do que isso. Quando a gente vai analisar o cenário de segundo turno, Edu, os votos do Ciro vão quase totalmente para Lula, garantindo uma vantagem muito grande para o ex-presidente, de modo que os votos do Ciro são fundamentais ou no primeiro ou no segundo para garantir a vitória do Lula. No caso da Simone Tebet, esse é um ponto importante, você falou muito bem, ela vai ter muita visibilidade, né? Essa visibilidade dela vai ser importante na campanha, ela tem muito mais, por exemplo, tempo de TV e rádio do que o Ciro, e aí, Edu, tem um ponto importante, tá? A Tebet tem grande potencial de voto de crescer entre as mulheres, ou seja, pode sim haver um crescimento da Simone somando-se ao Ciro e aí levando a eleição, de fato, para o segundo turno. Eu só queria falar uma coisa, eu sei que a gente está acabando o meu tempo, mas tem um detalhe, Edu, que eu não podia deixar de falar aqui com você, você vai entender por quê. É a primeira vez na história política brasileira em que a gente tem dois candidatos a presidente disputando a eleição. Mas mais do que isso todo mundo já sabe, é a primeira vez que a gente começa um processo eleitoral oficialmente, dia 15 de agosto começou a eleição, e o candidato incumbente, aquele que disputa a eleição, aparece em segundo nas pesquisas. Fernando Henrique Cardoso aparecia em primeiro,
nesse momento da campanha. Lula, na sua reeleição, aparecia em primeiro. Dilma aparecia em primeiro. Bolsonaro é o primeiro candidato que disputa a reeleição e que aparece atrás das pesquisas do que seu concorrente. Isso pode fazer toda a diferença, Edu. Não é normal em democracias do mundo. Geralmente, o incumbente pode até estar mal avaliado, mas tem mais voto do que os seus concorrentes. É a primeira vez que a gente começa um pleito em que o que está disputando a reeleição aparece em segundo lugar. O Biden estava na frente do Trump e a gente viu o que aconteceu, né? Então, só que é uma coisa rara. Sim. Ô, Felipe, seu tempo não está acabando, não. A gente ainda tem mais tempo com você. Pode falar com tranquilidade. Acho que até que seria interessante você trazer outros recortes aí para analisar, porque a gente ainda tem tempo para conversar com você. Mas eu vou passar a bola para o Chico, que, de repente, pode puxar aí um recorte importante para a gente falar agora. Obrigado, Vívia. Felipe, você falou dessa a preocupação focada nesses grupos de WhatsApp. Foi aí que você mediu o efeito da foto da Janja. Continua como a eleição de 2018 sendo muito forte o WhatsApp ou, sei lá, TV aberta agora com as inserções, com a propaganda direta, com o horário eleitoral, vai fazer um contraponto ao WhatsApp? O que é que segue mais forte para falar com esse eleitor de até 2 salários mínimos, por exemplo? Chico, a gente tem um processo no mundo inteiro, né, que é chamado de double screen vision, né, que é você vê televisão mexendo no telefone. De modo que eu acho que as estratégias é que são diferentes. A TV continua sendo fundamental para espalhar grandes notícias, falar com o eleitor médio, principalmente de baixa renda. Mas o telefone, isso que a gente faz aqui no YouTube, no Instagram, no Facebook, esse tipo de informação que a gente compartilha com as pessoas, reforça ou não aquilo que as pessoas assistem na televisão. E o recorte é muito claro. Quanto maior a renda e quanto mais jovem as pessoas, mais a influência de redes, WhatsApp e os mecanismos, né, sites, blogs. Quanto mais velhas as pessoas, quanto mais maduras, quanto mais de renda baixa, maior a influência da televisão. De modo que, na minha opinião, as campanhas deveriam estar usando isso estrategicamente. O Edu me perguntou sobre Janones. Esse é um exemplo. A TV do Lula provavelmente vai falar com um eleitor e o Janones vai falar com o outro. Provavelmente a TV falando com a turma de idade mais alta e a internet falando com o eleitor de idade mais nova. O Bolsonaro já faz isso há muito tempo, né? Ele capta esses eleitores de internet, de WhatsApp, de maneira diferente com os pronunciamentos que ele faz na TV. Então, Chico, esse recorte faz a diferença, sim, e ele, para mim, continua sendo crucial para mostrar que os dois mecanismos se complementam e podem ser usados com linguagens diferentes. Ô Felipe, vamos colocar então o print na tela, como você se informa sobre a política, porque é bem isso que você está trazendo para a gente agora. Vamos dar uma olhada então, Felipe? É isso aí, tá vendo? Olha que interessante, Edu. Se a gente olha na série histórica inteira, lá no começo da série, a distância para TV e rede era muito maior do que é hoje, né? Ou seja, a TV teve aí uma queda. E sabe o que é interessante? A rede continua ali agora com 25%. Vocês vão olhar para essa linha amarela, Edu. Sai de 11% para 17%, são os outros mecanismos. Sabe qual é o mecanismo que mais está crescendo na sociedade brasileira como importante para se informar sobre política? TikTok. A opinião dos seus... Não é. Não, estou brincando. É opinião... Eu vi um gráfico hoje do TikTok que eu fiquei assustado. Mas diga. É a opinião dos seus amigos e dos seus familiares. Ou seja, os círculos de confiança estão se transformando cada vez nos círculos mais importantes. Essa é uma eleição de muito debate político nas famílias, de muito debate político nas mesas de bar, e isso começa a se refletir na eleição. Ou seja, aquela estratégia de fazer os amigos dos seus amigos falarem de você, algo que a gente já conversava há muito tempo, né, Edu? No ano passado, ano retrasado, a gente já falava disso, isso cada vez vai ganhando mais relevância nessa eleição, a opinião dos amigos, a opinião dos familiares, isso que a gente chama de laços fortes na sociologia, vai ganhando cada vez mais relevância como preditor de informação política nessa eleição. Agora, eu tenho um ponto para falar sobre esse gráfico, que é só uma armadilha que a gente tem que tomar cuidado para não cair, que é o seguinte, uma coisa, quando a gente pergunta onde é que você se informa, né? Eu acho que as pessoas entendem que é onde é que você pega aquelas informações para saber as propostas dos candidatos, o que eles vão fazer, o que é cada um, etc.
não existe essa pergunta, mas se a gente fizesse uma pergunta que é o seguinte: de onde vêm as informações onde você cria as suas objeções contra os candidatos? Não sei se você me entende aqui. De onde vem o seu preconceito contra aquele candidato? De onde vem a sua rejeição? Porque essa é uma eleição muito de rejeição, ela é quase plebiscitária, né? Então, a rejeição dos candidatos bate quase com as intenções de voto ali trocadas. E aí eu acho que a gente ficaria assustado, porque vai aparecer o seguinte: olha, a rejeição que eu tenho, a história que eu ouvi que me fez não querer votar naquele candidato de jeito nenhum, talvez seja maior nesses grupos de WhatsApp, Telegram e etc. Porque às vezes a gente tem que interpretar um pouco o que as pessoas respondem nessas perguntas de pesquisa, né? Porque tem essa diferença entre o que ela responde e o que move ela a votar. Não sei se eu fiquei meio confuso aqui, Felipe, ou se você entendeu. Não, é isso mesmo, Edu. O papel da gente é exatamente dar essa avaliação, né, para além dos dados. A informação política ela é uma variável que a gente monitora ao longo do tempo, justamente porque as pessoas, embora se informem um pouco com tudo, né, elas acabam confiando mais em uma coisa ou em outra, acabam colocando mais peso na sua opinião em um veículo, em um meio, mais do que outro. Hoje a TV continua sendo o principal ativo, né, para a maioria da população, mas isso não quer dizer que as outras plataformas não sejam relevantes. Pelo contrário, tem uma pesquisa recente publicada pelo MIT mostrando que se você não encontra informações que reforçam aquilo que sai na televisão, você tende a desconfiar mais daquilo que está vendo. Então, a confirmação dos diferentes dados acaba sendo um ativo importante para que as pessoas de fato formem opinião. Hoje, quando você mostra a tabela do IPEC e da Quest, por exemplo, a gente está, no fundo, ajudando as pessoas a consolidar um conhecimento em torno de algo, e isso ajuda, né, todo mundo, principalmente quem não entende muito de política, aí formando opinião sobre o quadro que está revelado. Beleza. A gente tem mais um quadro que a gente podia analisar agora contigo, Felipe, que é a capacidade das pessoas de pagar a conta, né? Esse também foi um outro print. Estamos com audiência enorme aqui, hein, Felipe? Estamos com quase 10 mil pessoas nos assistindo simultaneamente aqui. É muita coisa, é duas, três vezes o que muitos portais de notícia muito grandes têm. Então é, pô, muito legal a gente estar fazendo essa análise super completa, esmiuçando, até explicando o que são pesquisas, né? Até onde você pode ir com as pesquisas, até onde as pesquisas deixam uma zona de dúvida, porque sim, é uma estimativa. Então, muito legal. Só queria te passar que a audiência está muito, muito boa. Vai lá, Vivian, mostra para a gente. Antes aí da capacidade, então, de pagar as contas, perdão, a gente vai chamar o principal problema agregado. Depois a gente chama esse outro print, então. Então, vamos para o principal problema agregado. Olha só, o que a gente está vendo aí é que a economia continua sendo o principal problema na opinião das pessoas. 40% diz isso, mas eu quero chamar a atenção de vocês para essa linha verde clara. Vivian, olha só. De 11% para 21% entre maio e agora essa pesquisa na metade de agosto, quem diz que o principal problema do Brasil são as questões sociais. Edu, é de cortar o coração. Eu não sei se vocês separaram o gráfico, mas quando a gente abre essa questão, a principal... E o gráfico é chocante, não sei se vocês têm aí. Isso é a pergunta agregada. Quando eu desagrego as questões sociais, cresce de maneira vertiginosa o percentual de pessoas. A fome e a miséria são os principais problemas do Brasil. Olha, fazer pesquisa, né, tem muito a ver com ser frio, calculista, saber analisar as coisas sem paixão e com racionalidade. Mas ver um número desse, para quem é brasileiro e se preocupa com o país, dói muito, né? Quer dizer, nós estamos realmente vivendo uma situação de isolamento social, as pessoas não conseguirem encontrar o básico para a sobrevivência. Fome e miséria ocupam cada vez mais esse espaço. Eu chamaria a atenção para isso, destacaria isso, porque, de fato, é um problema muito grave, embora as questões econômicas, como a inflação, o desemprego, acabam ficando um pouco acima, mas o crescimento das questões sociais é de cortar o coração. Engraçado, é curioso você falar de engraçado, não tem nada, é curioso você falar isso, porque a gente está fazendo um movimento aqui, Felipe, que é inédito, é histórico mesmo, a gente está organizando
uma carta do povo pela democracia. Então, a gente abriu aqui o microfone para as pessoas chegarem e falarem: democracia, para mim, é. Já são, acabou de bater, 17 mil contribuições de pessoas do Brasil inteiro. E, assim, é lindo porque é muito representativo mesmo. Serventes de pedreiro, esteticistas, motoristas de caminhão, policiais, militares. E é inacreditável no mapa de palavras como aparece a palavra fome e alimento, as duas palavras. Mas é assim, democracia, para mim, é ter alimento para os meus filhos, é não ver meu filho passando fome, é não ficar preocupado se eu vou ter alimento para o final da semana. É surreal e é de dilacerar o coração. É de dilacerar. Então, essa carta do povo pela democracia está mostrando isso que você está fazendo a pesquisa de uma maneira... E ali ainda é mais dolorido, Felipe, porque a gente pede para as pessoas enviarem vídeos, né? E já tem quase 1000 vídeos enviados. Você vê o rosto, a pessoa grava da cozinha dela ali, sabe? Você bota uma cara para a estatística, né? Um nome para a estatística. Aí é devastador, né, Chico? É pesadíssimo. Os vídeos que a gente recebeu, né, dizem muito isso, né, Edu? Todos vão nesse caminho. Agora, eu queria, ainda aproveitando o Felipe aqui, mais uma pergunta, Felipe. Você tem... Quem é o VAR? Quem é o tira-teima dessa eleição em relação às fake news? Com quem é que as pessoas vão bater ali no ponto final? É com o parente mais velho, o ciclo de confiança dos amigos, é com a TV aberta? Com quem é que se conversa? Você já sentiu? Deu para averiguar um pouco disso? Quem é o tira-teima, o VAR da eleição? Chico, para responder isso, eu vou me referir a um outro trabalho que faço, eu, além de ser diretor da Quest, né, que está publicando essas pesquisas contratadas pela Genial, também sou professor da UFMG. E lá coordeno um grupo de estudos sobre fake news, junto com 3 outros colegas, a Natália Bueno, que é professora em Emory, a Nara Pavão, que é professora na UFPE, lá em Pernambuco, e sim, o Frederico Batista, que é professor da Universidade da Carolina do Norte. A gente tem um grupo de estudos que estuda fake news, esse grupo financiado pelo próprio Facebook, e o que a gente tem descoberto é que há 2 mecanismos muito importantes para entender o papel de fake news. Primeiro, essas notícias têm um papel muito mais de mobilização do que persuasão. Como assim, Felipe? Eu vou explicar, Chico. É que quando você recebe uma notícia falsa, ela tem servido muito mais para confirmar ou não as opiniões que você já tem do que, de fato, para mudar a sua cabeça em relação a alguma coisa. Então, as fake news mobilizam as pessoas, faz com que elas reproduzam aquilo dizendo: tá vendo, Chico? Eu não te falei ontem que eu estava certo? Que o Papa tinha realmente falado isso? Ou seja, o papel é avisador. Agora, o segundo ponto, as pessoas checam fake news com amigos e familiares no geral, mas no caso dos evangélicos, com o pastor da igreja, o que, de novo, mostra a relevância desse líder, né, religioso na construção de uma opinião de um grupo muito mobilizado, hierarquizado e coeso, que é o caso dos evangélicos. Maravilha. Felipe, muito obrigada. Você passou um bom tempo aqui com a gente te agradece, que a gente sabe que o seu tempo é corrido, mas obrigada porque é perfeito, né? A gente tem essa explicação muito direto bom da fonte, né? Ter esse recorte todo, é a nossa audiência que sobe pra caramba quando a gente te recebe e a gente te encontra por aqui. Obrigada e um bom dia para você. Parabéns ao trabalho da Quest, né? Que se e uma coisa tão difícil, o Brasil que tinha ali um oligopólio das pesquisas, de repente a Quest chegou e se colocou como uma das 3 referências aí do país, com um trabalho que é difícil de fazer, coordenando pesquisas que são presenciais no país inteiro, fazendo para o governo de vários estados, fazendo agora para deputado e juntando com toda essa questão do digital. Então, parabéns pela qualidade do seu trabalho aí, Felipe. Obrigado, Edu. Obrigado pela oportunidade sempre. É um prazer estar aqui. O trabalho que vocês estão fazendo é revolucionário, maravilhoso e, para mim, é um privilégio, uma honra estar aqui com o Vívia, com o Chico Sá e com você, meu amigo. Muito obrigado e bom trabalho para todos nós. Beleza. Obrigada, bom dia para você. O Chico continua aqui com a gente, né? Que a gente vai falar agora. O Chico não sai nunca mais daqui com a gente. O Chico agora... Eu aqui, até... É, é, o,
É isso aí. Um vai no enterro do outro, ou eu no dele ou ele no meu. É junto até o fim agora. Eu só espero ir no dos dois, tá bom? Eu só espero que eu vá no dos não, dois. Eu vou antes, eu vou antes de todo mundo, eu não tenho a menor dúvida. Do jeito que eu levo a vida, eu vou antes de todo mundo. Mas tá tudo bem também, que eu tô levando a vida de um jeito que me deixa super feliz. Seguinte, gente, a gente tá com uma audiência grande, grande, grande. Queria pedir para todo mundo, vamos fazer esse combinado agora, que é um combinado legal. Se você está assistindo, né, e ainda não é inscrito no nosso canal, vamos focar na inscrição agora do canal, porque é tão importante um canal que não tem propaganda, não tem monetização, isso é único no mundo, um canal desse tamanho que fala de economia, de política, não tem superchat, não tem assinatura, não tem nada. Ele é todo bancado pelos alunos que fazem os cursos do ICL. Né? Então a gente precisa de ter muita gente, uma comunidade cada vez maior para seguir, né? com dias como esse, com tanta informação, com tanta gente de qualidade. Então, se você não é inscrito hoje no canal do ICL, a gente está com recorde de pessoas assistindo simultaneamente, quase 2.000 pessoas assistindo lá. Então, não é inscrito, se inscreve no canal. Entra ali no YouTube de baixo, bota se inscrever e clica naquele sininho de notificação para ser avisado. Vamos fazer agora, aquele momento, é uma pausa, é um segundo, não tem que sair do vídeo, está tudo rolando. E no Facebook, dá um like, né? Porque esse like, é o seguir a página, ajuda muito. A gente está quase chegando em 500 mil no Facebook e a gente está quase chegando em 700 mil seguidores no YouTube do Eduardo Moreira e quase 100 mil seguidores no YouTube do ICL. Então é um momento que eu peço para todo mundo que puder fazer isso, que é muito especial. Vamos que vamos, Vivi. Vamos passar mais um videozinho pessoas? Para vocês verem como a Carta da Democracia, enfim, está sendo escrita. Né? Hoje é o último dia para enviar a sua colaboração, escrevendo ou enviando um vídeo, cartadopovo.com.br ou para o WhatsApp, que vai ter lá no cartadopovo.com.br, você manda um vídeo de 15 segundos, e a partir de amanhã a gente vai ter a carta e vai abrir para as assinaturas. Mas vamos ver mais alguns depoimentos que estão sendo enviados, porque isso enche a gente de vontade de seguir lutando. Vamos lá. Olá, eu sou Fernando Salem, músico, e democracia para mim é uma sinfonia onde cada instrumento com a sua diversidade pode tocar em harmonia com o outro, sem desafinar, sem ruído e sem ninguém que atrapalhe. Isso é democracia. Meu nome é Joelson da Silva, eu sou metro ferroviário em Recife, Pernambuco. Democracia, para mim, é um Estado que garanta comida na mesa, pelo menos 3 vezes ao dia, uma comida de qualidade para todos os brasileiros e brasileiras. Meu nome é José Val, sou serralheiro, e para mim, democracia é respeitar as instituições com o direito de ir e vir. Em qual carta? Em qual canal de televisão? E eu chamo o Chico, eu quero passar para você isso. A gente já vai falar do TSE, do encontro lá, mas eu quero te fazer uma pergunta. Olha o tamanho, quase 20 mil pessoas escrevendo uma carta. Olha como a gente está tendo pessoas do Brasil inteiro, ferroviários, metroviários, motoristas, professores, aposentadas. Sabe quanto que a mídia tradicional está dando de espaço para isso, Chico? Zero. Nada. Zero. É inacreditável. E a gente falou aqui, não falou em tom jocoso, a gente falou, poxa, a gente tem certeza que vocês não vão deixar isso para o lado, porque não é possível que vocês só estão mostrando a outra porque é feito, porque ela foi organizada por gente rica. E a outra é super importante também. Tanto que todo mundo que faz parte do povo foi chamado para assinar e todo mundo foi assinar, tem mais de 1 milhão de assinaturas. Mas e quando o povo escreve uma carta, organiza uma carta, ele não tem espaço em lugar nenhum? E isso é tão importante de mostrar, Chico, você que tem tanto tempo, né, na mídia, nas empresas que fazem parte da mídia, não é inacreditável um movimento desse tamanho não ter cobertura nenhuma da grande mídia, Chico? A palavra é inacreditável, viu? E pode ficar certo que não vai ter, sabe? A tendência é essa. Você vê que a outra carta, com todo respeito, e vale todo o respeito democrático do mundo, ela tinha os patrocinadores, né? Ela tinha lá, sei lá, quem patrocina, os donos dos anúncios. Aí ela vai para a primeira página. A nossa aqui, que tem o serralheiro, que tem o metroviário agora lá do Recife, que acabou de falar, ela tem uma dificuldade imensa, mas vai acabar indo, viu, Edu? Vai acabar indo porque as coisas fortes, elas ultrapassam qualquer barreira.
Então, aquela a voz do metroviário lá, do cara que conduz o trabalhador pernambucano todo dia para o trabalho, ela vai acabar aparecendo. Porque voz forte acaba aparecendo. Acho que a carta, quando a gente tiver o documento ali, a escrita da carta, com a força nas palavras-chave, que até agora a gente viu que é fome, direitos iguais para todos. Ontem aquele vídeo me impressionou muito de um rapaz de Sergipe. De Sergipe. Você falou muito sobre Flávio, ele, se eu não me engano. Ele falando que democracia era todo mundo ter direito a partir na corrida do mesmo lugar. Isso é fundamental no Brasil, onde a gente vê a família tradicional parte na frente, o que tem dinheiro já sai cinco casas adiante e etc. Então, essas falas, elas são tão fortes que elas vão tomar conta. Eu acho que elas vão acabar chamando a atenção e quebrando essas barreiras, porque são falas muito fortes que a gente nunca ouviu, a gente nunca abriu para essas pessoas falarem, sabe? Para elas ditarem, ditarem a carta. E engraçado você falar, porque uma das palavras que também aparece muito no mapa de palavras até agora é oportunidade. E aí, assim, é tão legal isso, porque aí alguém pode chegar no chat e falar: não, Eduardo, mas não é Eduardo. Isso que é o especial dessa carta. Não é o Eduardo, não é o que o Eduardo acha. Não é o que o Chico aprova. Entendeu? Não é o que você, né, acha que é o gabarito de mundo. Vamos ouvir. Vamos se colocar nessa posição de escutar. Vamos dar o palco. Entendeu? E aí não tem o que não é isso. Não é isso, não. É isso. Porque é isso que eles estão falando. Então, como é que não é isso? Então, é muito, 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 muito especial isso que a gente está fazendo. Mas vamos lá? Vamos que a gente já tem o nosso convidado especial nos esperando para conversar com a gente. Diga, Chico. Já, finaliza, então. Perdão. Tava. Vamos seguir. Desculpa, Vivian, eu que interferi. Não, vai lá. Mas é o seguinte, porque às vezes do tema, a gente estava falando com o Felipe, craque nas pesquisas. A pesquisa mede sensações, mede que a economia vai ser o mais importante na eleição, mas às vezes eu acho que o mais importante é que palavra na boca do povo vai dizer que é a economia. Vai ser fome, vai ser feijão. Então, pronunciar a palavra, isso é muito importante. A gente não tem só a medição da pesquisa que diz, não, o mais importante vai ser a economia. Mas que economia? Vai ser a palavra fome, a palavra pão? Que palavra que vai representar na boca do povo essa ideia de que a economia, por exemplo, é o assunto mais importante dessa eleição? E a gente tem ouvido muito a palavra fome, tem ouvido muito a palavra comida. Então, essas palavras-chave para pegar o nosso mundo do professor Paulo Freire, elas vão ser muito importantes nessa carta. Que palavras é que vão gritar? Vai ser fome? Qual a grande palavra dessa nossa carta, da carta do povo, né? E isso vai ser muito interessante acompanhar. Qual a palavra que mais vai gritar nessa nossa carta do povo? Falando sobre povo, a gente precisa chamar o nosso próximo convidado, que foi o grande articulador da vitória das eleições de Lula, da Dilma também, da gente ter um governo democrático. Até é interessante que a gente vai receber o José Dirceu, é dele que eu estou falando, mas eu queria mencionar aqui de uma fala do Paulo Henrique Amorim, na época da Lava Jato, que ele dizia que ele é um símbolo, que o Zé Dirceu é um símbolo e que o juiz Sérgio Moro fez dele a pré-estreia da crucificação do Lula. É esse personagem, é esse grande símbolo, esse político que a gente recebe agora, ex-ministro, chefe da Casa Civil durante o governo Lula. Então, a gente vai... Ele desapareceu de novo, está entrando e saindo, enfim, as questões da tecnologia, mas a gente vai conversar com o Zé Dirceu já, e vai ser uma entrevista muito especial aqui no ICL. Isso, e aí, já deixa eu chamar para vocês o seguinte, um ponto, a gente já entra depois, Chico, nessa questão do TSE de ontem, do Alexandre de Moraes. Tem um ponto doido para falar desde que a gente começou aqui o debate. O vídeo que mais viralizou na esquerda, no campo progressista, ontem, foi um vídeo, importante viralizar, um vídeo de quando o Alexandre de Moraes, que assumiu a presidência do Tribunal Superior Eleitoral,
fala sobre o nosso processo eleitoral e sobre a importância dele ser um dos mais avançados do mundo. Vamos mostrar o vídeo, depois eu quero fazer um comentário sobre ele. Vamos botar na tela, por favor. Das maiores democracias do mundo em termos de voto popular, estando entre as quatro maiores democracias do mundo. Nós somos a única democracia do mundo que apura e divulga os resultados eleitorais no mesmo dia, com agilidade, segurança, competência e transparência. Isso é motivo de orgulho nacional. É o seguinte. Isso está sendo divulgado por todo mundo hoje e tem um ponto que é muito importante desse vídeo, que é o seguinte. A gente está ali falando, o Alexandre de Moraes está falando, que assumiu a presidência do TSE, da robustez, né, do nível que a gente tem de confiança, da segurança do nosso processo eleitoral. Isso é muito importante, porque uma democracia precisa confiar no seu processo de escolha dos seus representantes. E ali as pessoas todas estão aplaudindo, né? E a gente vê, e é por isso que esse vídeo está sendo divulgado, que o único que não aplaude é o Bolsonaro. E o campo progressista à esquerda está divulgando isso para todo mundo, e novamente tem que divulgar mesmo, porque mostra que Bolsonaro não se importa com uma democracia que exalte, né, a segurança do seu processo, que exalte a sua robustez, e a gente tem que falar, tem gente ali de tudo que é partido, de tudo que é ideologia diferente, tem gente de direita, de esquerda, de centro, está todo mundo aplaudindo, ali as pessoas estão aplaudindo a democracia, e Bolsonaro é o único que não aplaude a democracia. Isso é a forma como, isso é o que aconteceu, isso é a forma como a gente entende, e é essa mensagem que a gente está querendo passar, né, ao divulgar, ao viralizar esse vídeo. Só que esse vídeo, e é importante a gente entender como funciona a cabeça das pessoas, ele não necessariamente vai ter esse efeito. E pode até, potencialmente, trazer voto pra caramba pro Bolsonaro. Por quê? Qual que é a interpretação de quem vota em Bolsonaro para um vídeo como esse? A interpretação é assim. Você viu quem estava naquele vídeo? Tava o Lira, tava o Fux, tava o Rodrigo Pacheco, estavam esses caras todos do sistema. Porque Bolsonaro se elegeu, além de ter lá os seus 10, 15%, tem gente que fala que é 5%, tem gente que fala que é 15%, da turma que é da extrema-direita, que são os fascistas, que são os nazistas, etc. E tem uma turma mesmo da seita, né, os terraplanistas, os negacionistas. Tem uma turma que vota em Bolsonaro que é grande, que é a turma que faz o voto antissistema. Bolsonaro, quando não aplaude ali, qual a mensagem que ele está passando para as pessoas? Eu sou o candidato antissistema. Eu tenho a coragem de ser o candidato que não aplaudo e fico aqui enfrentando um auditório com centenas e centenas e centenas de pessoas. Essa é a mensagem que ele quer passar e quando um vídeo desse viraliza, essa mensagem chega para um monte de gente e tem um monte de gente que vai falar... Eu não estaria aplaudindo. Então é importante a gente falar, é importante a gente deixar bem claro que quando a gente aplaude, a gente não está aplaudindo aquelas pessoas. É importante a gente falar aqui que as figuras que aparecem ali, o Arthur Lira, as pessoas do Centrão, né, vários ministros e ex-ministros, vários juízes que, enfim, a gente vê hoje, né, aqui saiu uma matéria falando de cifras novamente milionárias que deixa todo mundo revoltado, que vão ser pagas retroativas para um monte de gente. Várias pessoas que estavam lá, a gente não está aplaudindo elas, não. A gente não está aplaudindo essas pessoas. A gente não está fazendo time, né, com o Fux. A gente não está fazendo time com o Centrão. A gente não está fazendo time com nenhuma dessas pessoas que estão aplaudindo. A gente está aplaudindo a democracia, ponto. Bolsonaro não está aplaudindo a democracia, ponto. É isso que é importante falar. Isso é tão importante, Chico, porque um vídeo desse, da forma como ele é passado, mostra
numa interpretação bolsonarista, o Bolsonaro é um antissistema. Isso traz voto para o Bolsonaro. A gente tem que saber pensar com a cabeça dos outros, porque senão a gente, enfim, vai sempre cair no erro de fazer o jogo dele. Entendeu? Então, é esse cuidado e esse o comentário que, desde o começo do programa, eu estou querendo trazer aqui, para a gente ficar atento, que não necessariamente as mensagens que a gente quer passar são as mensagens que são passadas, as mensagens que ficam. E o efeito que a gente quer nem sempre é o efeito que acontece. Chico. Perfeito. Não, isso, esse não aplauso dele, ele reafirma um discurso, uma ladainha direcionada para o seu eleitor mais radical. Ele deixa a porta aberta para ele convocar essas marchas antidemocráticas no dia 7 de setembro. Essa não palma dele é uma mensagem muito forte. Isso. É uma mensagem de que não, eu não sou igual ao Zé Sarney que está aplaudindo aí embaixo. Eu não me misturo com o Lula, eu não me misturo com esse, eu não me misturo com tal, eu sou diferente. Então, ele quis cumprir o protocolo de ir na posse do Alexandre de Moraes e, ao mesmo tempo, dizer que não se misturava com todo aquele povo. É uma coisa estudada, pensada. É isso. Pode acreditar que ele está espalhando da mesma forma esse vídeo. É claro, esse que é o ponto. Esse que é o ponto que o Chico acabou de falar. Eu só quero que as pessoas entendam isso. Isso tudo é ensaiado, tá? Isso tudo é planejado. Sim. Tudo não é por acaso ali. É um teatro mesmo. E isso que as pessoas estão fazendo de espalhar faz parte do que ele imaginou já que ia acontecer. É só isso. É só isso que é importante a gente saber. Tem que espalhar, ele não aplaudir. É um absurdo que ali está sendo o que está sendo falado. É democracia, é o processo eleitoral, mas é importante as pessoas saberem que tudo isso é planejado. E isso a gente tem que dizer, Chico. Quer dizer, muito mais do que o discurso do Alexandre de Moraes, que aí está todo mundo, enfim, comentando, deu um pito em Bolsonaro, talalá, ele já sabia previamente, ele e o Carluxo também, que ficou sentado na hora dos aplausos, foi previamente comentado, combinado, porque já sabia o que ia rodar hoje nas redes sociais e nas mídias. É isso aí. Saber pensar com a cabeça do outro, porque pensar de dentro da bolha é aquele negócio. E aí entra tudo isso, essa foto, você acha que foi tirada por acaso? Não é, gente. Gente, olha só. O tal do viés da confirmação que o Felipe falou aqui é a gente só ir atrás de pessoas que falam aquilo que a gente quer ouvir. É só a gente ir atrás de pessoas que confirmam a nossa tese, a nossa visão de mundo. E aí a gente começa a achar que a nossa visão de mundo está certa pra caramba. E no nosso mundo a gente acha que a gente estamos acabando com o Bolsonaro, espalhando um vídeo desse. É importante, de vez em quando, a gente tentar pensar com a cabeça do outro, né? É importante a gente tentar pensar com a cabeça do outro. Senão, a gente, enfim, não sai nunca da bolha e as nossas estratégias nunca funcionam bem. É só isso. Só saber que foi tudo planejado. Mas vamos lá. Eu tenho uma perguntinha para fazer para vocês, mas antes deixa eu só explicar para a nossa audiência. A gente não vai conseguir entrevistar o José de Ciro no ICL hoje, infelizmente, porque a conexão não estava boa. A gente vinha fazendo testes, por isso que chamei algumas vezes e tal, mas a gente teve esse problema de tecnologia. Ele tem um compromisso agora na sequência, mas a gente está fazendo uma nova agenda para recebê-lo e bater um papo com ele aqui no ICL. Fiquem todos tranquilos. Agora, o que eu queria saber, ô Chico, o que você achou ali do cerimonial, colocar estrategicamente o Lula e o Sarney entre o Temer e a Dilma? Porque a Dilma nem olhou para ele. Não deu sequer um olhar, foi ali, ficou na postura, não conversou, obviamente, mas nem olhou. É isso, ela ficou na postura dela. Vivian, a grande expectativa da... Ontem parecia aquele final de novela que o diretor coloca todos os atores, né? O vilão, o vilão junto com o protagonista, com o mocinho, o diretor, o grande roteirista, conseguiu juntar todo mundo na mesma cena, e havia uma expectativa enorme de que, todos nós gostamos de histórias. Seja a grande história, seja a fofoca. Todos nós somos curiosos para acompanhar o grande drama humano, né? Como as pessoas se comportam, como elas vão estar numa festa, como estava a roupa de um, como estava a roupa de outro, quem comeu muito, quem não gostou da comida. Esse teatro, essa dramaturgia, numa festa, numa reunião importante, como era essa,
essa de Brasília, passa a ser lido como uma novela, como uma coisa da um teledrama, né? Como fosse um teatro ali. A gente ontem, muitos de nós assistimos aquela cerimônia com esse olhar, de quem vê a novela. Então, foi muito interessante aquela separação, mas a Dilma está assim, ela está passeando, né? Ela está cabeça erguida, está passeando, porque, para voltar ao tema da novela, ela é a grande vítima. Não é o Bolsonaro, que não aplaude para dizer que sou vítima do sistema. Se for esse papel na novela Brasil, na Avenida, Nova Avenida Brasil, que foi ontem, esse papel, de certa maneira, é da Dilma. Ela que pode dizer que, olha, essa macharada branca do STF, do TSE, da Câmara, do Senado, esses Eduardo Cunhas, esse PMDB, esse Centrão, quem é vítima disso tudo não é Bolsonaro. Ao contrário, Bolsonaro está aliado do Centrão, do Lira, está aliado do Centrão, do Ciro Nogueira, que manda dinheiro para a mãe lá na dinheiro. E não é pouco, E não é pouco, hein, Chico? Não, 400 milhões na última conta. Então, quem está aliado a esse sistema é o Bolsonaro. O Bolsonaro é o sistema. O grande sistema é ele. Ele está ali. O grande parceiro do Centrão é o Bolsonaro. O grande parceiro do Ciro Nogueira, do orçamento secreto. O grande parceiro é o Bolsonaro. Mas, ao não aplaudir, ele se coloca espertamente na novela como o antissistema. Isso é que é a força de um gesto, né? É um gesto só, mas ele é tão pensado que, naquele momento, ele consegue dizer que não está do lado do Lira, nem do Ciro Nogueira, nem do Centrão, Valdemar Costa Neto. Com um simples ato. Se engana quem diz, que eu vi aqui nos comentários, Eduardo, você está enganado. Ele não seria capaz de pensar nisso. Bolsonaro é um idiota, é um imbecil. Gente, eu já conversei, viventava nessas conversas, né, Chico, já com alguns dos maiores especialistas do Brasil dessas empresas, dessas plataformas tecnológicas, das redes sociais. E todos falam o seguinte: o maior erro que as pessoas cometem ao analisar Bolsonaro é imaginar que tudo é feito de improviso. Eles falaram. Eu aprendi com eles isso, porque às vezes eu achava também. Então, eu aprendi com as pessoas que trabalham nessas empresas e que ocupam altos cargos nessas empresas. A gente conhece várias pessoas que ocupam altos cargos nessas empresas, que falaram o seguinte: o maior erro que as pessoas cometem é imaginar que isso tudo é feito de improviso e que não tem um super planejamento por trás de cada um desses passos. Aliás, falar em planejamento, Chico, vamos já para a próxima notícia que a gente tem para dar aqui. Ontem começou para valer a corrida eleitoral. A partir de ontem pode tudo. Sim. Aliás, eles falam, pode distribuir santinho. Gente, se vocês começarem a ver um monte de santinho de alguém espalhado no chão, aquele é o cara que você não tem que votar, tá? Aquele é o cara que você não tem que votar. Porque quem... Pô, pela 2022 vai todo mundo continuar sujando... Outra coisa, dica para candidato e candidata. Pode até fazer um ou outro. Agora, se todo mundo achar que vai ganhar voto de todo mundo fazendo live, entendeu? Pô, ninguém me aguenta live, fica no celular o tempo inteiro. Não sei o que, entrou em live. Ninguém me aguenta assistir live nenhuma. Tem que ser mais criativo. Para chegar nas pessoas, tem que ser mais criativo, tem que pensar diferente. O Einstein falava, para chegar onde ninguém chegou, você tem que fazer o que ninguém fez. A definição de maluquice, de insanidade, o Einstein falava, é fazer a mesma coisa que os outros fazem e querer chegar num resultado diferente. Faz o que todo mundo faz, você vai chegar onde todo mundo chega. Mas vamos falar de ontem, da inauguração das duas principais campanhas, né, do Lula e do Ciro, porque é muito simbólico, mostra o que, que cada um vai querer trazer. O Lula indo ali na porta, né, da fábrica, indo ali no berço, né, do sindicalismo, relembrando, a gente já vai mostrar um pouco do discurso dele, relembrando, e eu acho que isso até para o Lula é muito importante, porque é cansativo uma campanha dessa,
tudo, emocionalmente, fisicamente, e você relembrar a sua história, relembrar que você já fez essa caminhada toda, isso dá uma força enorme para você aguentar o tranco que vai ter pela frente. E o Lula, ele já percebeu que ele vai precisar desse apoio massivo, né, das pessoas que ganham ali até os 2 salários mínimos, que estão garantindo ele com essa vitória, e voltou a ganhar um apoio grande entre eles, e vai ter que administrar, gerenciar um percentual de votos razoável nas outras camadas. Mas é dali que vem toda a força, né? E ontem, né, essa proximidade dos trabalhadores mostrou isso. Já o Bolsonaro vai tentar levar muito, porque não dá para levar para o econômico, o Brasil está em frangalhos, né? Não dá para se aproximar da turma do Centrão, porque tem uma rejeição, vamos lembrar, Gustavo Lima meteu Ciro Nogueira no palco, tomou vai de um estádio inteiro. Então, o Bolsonaro não garante que o Centrão vai ser aplaudido, não. A galera não gosta de Centrão, tem uma rejeição enorme. Então, ele vai levar para que campo? O campo da moral, contra o comunismo, né? Ele é a vítima do atentado. Então, começa em Juiz de Fora, mostrando como é que vai ser a pegada de uma campanha e a pegada da outra campanha. E o Lula ontem aproveitou o espaço para começar a gerar notícia. Hoje, pela primeira vez, a gente está vendo notícia do Lula. Então, tem notícia falando sobre a questão dos evangélicos que foi tratada no discurso dele. Vamos ver se a gente tem um vídeo para colocar, o trecho onde ele fala disso. Vamos lá. A dona da Volkswagen quer dizer a você, presidente fascista, quer dizer a você, presidente genocida, a gente não quer um governo que distribua armas, a gente quer um governo que distribua livros, a gente não quer um governo que alimenta o ódio, a gente quer um governo que alimenta o amor. A gente não quer um governo que seja contra a fraternidade, a solidariedade. Você não derramou uma única lágrima para os 280 mil pessoas que morreram do Covid. Você nunca se preocupou em saber quantas crianças estão órfãs, porque você foi negacionista, você não acreditou na ciência, você não acreditou na medicina, você não acreditou nos governadores. Você não acreditou na medicina, você acreditou na sua mentira, porque se tem alguém que é possuído pelo demônio, é esse Bolsonaro. É isso aí, se der espaço para o homem falar, vai ser, porque é isso que o Lula precisa, né? De espaço, de notícia, de cobertura. E vamos lembrar que até agora o Bolsonaro, ele tinha uma vantagem enorme. Ele tem a máquina na mão. Ele tem um monte de repórter todo dia esperando para ver o que ele vai falar. É por isso que a máquina é tão importante, o cargo é tão importante. Mas, Chico, começou, né? Temos já notícia para falar e vai ter todo dia agora. Começou o jogo. Começou e muito bem definido as estratégias, né? Na escolha de cada um. Juiz de Fora, retomada do tema comunismo, retomada do tema facada, retomada das mamadeiras de pirocas todas desse pacote das fake news de 2018, e o Lula buscando a origem ali, porque, como você falou, quando você vai na porta da fábrica que você começou toda a sua história, no caso a Volks, você fala com aquele velho camarada lá do teu tempo. Isso tem uma vitamina também ali, moral, para você começar a caminhada, né? Mas gerou notícia, porque a agenda presidencial, ela é coberta por centenas de repórteres. Está lá, tem uma agenda, por mais que o Bolsonaro fuja do trabalho, tem uma agenda presidencial. Ele recebe um ministro, ele lança um programa X, um programa Y, ele gera notícias diárias. O Lula, o Ciro, a Simone, outros candidatos estavam proibidos de gerar essa notícia e de pedir voto, que é o que, digamos, que é o fundamental a partir de agora. Quando o Lula coloca esse discurso do Bolsonaro possuído pelo demônio, começa o jogo. É uma resposta direta já nessa guerra pelo voto religioso, que eu acho que era um voto que a gente não deveria
nem está pensando nessa, em guerra de religião no meio de eleição. Se a gente fosse mais civilizados e acreditasse cada um no seu Deus, cada um no seu mundo, cada um na sua crença, cada um acredita no que quer ou desacredita, pode ser ateu, religioso, evangélico, budista, se valesse para valer a fé de cada um, a crença que cada um tem no seu coração, na sua cabeça, sequer a gente ia colocar esse tema na eleição, porque é uma coisa da cabeça e do coração de cada um. Mas não, o bolsonarismo coloca... e não é nem a religião, porque eles vão direto na intolerância, eles vão direto em condenar as religiões de matrizes africanas. Então, eles vão nessa... Eles colocam a foto da Janja ligada ao Umbanda, ao Candomblé, e espalha para o mundo inteiro. Então, eles vão direto provocar essa questão da guerra religiosa. E não tem como não ficar sem resposta. Por isso que o Lula vai e coloca essa história de que quem é possuído pelo demo é o cara que não cuida do povo, é o Bolsonaro. O pior é que, como o Felipe comentou com a gente aqui hoje na entrevista, né, parte da igreja vai buscar informação com os pastores, né, informação política diretamente com os pastores. Chico, quero agradecer sua participação aqui, meu amigo. A gente vai ficando por aqui, porque a gente tem Jamil Chad pronto e Juca Kfouri para entrar com a gente agora. Com exclusiva, hein? Com bomba. Hoje vai ter... Fica, não desliga do ICL, não. Vai, mas não vai. Não, que o Jamil... Então, o Jamil vai trazer agora... Bomba, notícia exclusiva, né, Vivi? Bomba pra gente, então. Chico, obrigada. Bom dia, até amanhã. Bom dia, até amanhã. Então vamos lá, vamos pingar direto aí, ó. O Juca Kfouri já tá com a gente, o Jamil também. Bom dia, Juca. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia, Jamil. Bom dia. Bom dia, Jamil. Conta pra gente, então. Quer dizer que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos vai fazer uma reunião hoje a portas fechadas para discutir as eleições no Brasil. Explica para a gente, por favor, o que é essa comissão, quem são essas pessoas, essa discussão, para a gente entender bem essa história. Vivian, Edu, Juca, bom falar com vocês. Olha, vamos, como o Edu falou, a eleição começou de fato, a eleição agora é o período que teve o seu ponto de partida ontem, e vamos viver isso aí nas próximas semanas de forma intensa, no Brasil, mas também fora. E o que vai acontecer? Nesse caso muito específico, hoje há uma reunião entre a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e o Conselho Nacional de Direitos Humanos. O que é o Conselho Nacional de Direitos Humanos? É basicamente um diretório onde você encontra OAB, procuradores, defensoria, várias das ONGs brasileiras, da sociedade civil, enfim, uma entidade extremamente importante, ponto focal do debate dos direitos humanos no Brasil. Essa reunião vai acontecer hoje pela tarde, às portas fechadas, mas com um tema muito específico: a eleição no Brasil, a violência política nesse período, e sim o tema dos observadores internacionais. Então, o mundo já olhando de uma forma concreta, não é mais teórico, vamos ver de repente o que pode acontecer no Brasil. Não, já começou. E essa é uma prova de que esse não é um processo apenas distante, ele já é concreto, e que essa observância internacional, ou pelo menos esse acompanhamento internacional, já vai começar a acontecer. Isso é extremamente importante. Não é porque os observadores internacionais ou porque as instituições internacionais vão chegar numa reunião ou na hora da eleição e invalidar votos. Não é nada disso. Mas é justamente uma proteção extra que o TSE tem, na verdade, a sociedade brasileira tem, caso alguém, ele sabe muito bem quem, venha com algum argumento de que não vale, de que não valeu, de que ali teve alguma irregularidade, você tem, no âmbito internacional, alguém, pelo menos, desmentindo para a comunidade internacional. Ou seja, dizendo muito claramente, aquele governo, ou aquela instituição, ou aquele político brasileiro que está tomando aquela decisão ou falando, ele simplesmente não tem razão. Você poderia me dizer, não, mas isso não tem peso legal? Não, não tem peso legal. Não é que
isso vai transformar, vai tirar acordos do Brasil, etc. Não, não é isso. Agora, cria um constrangimento internacional sobre o Brasil, cria uma pressão internacional sobre o Brasil extremamente importante. Vamos só lembrar o que aconteceu com o Donald Trump. Donald Trump não fez isso antes da eleição. Né? Tem uma diferença entre o que o Bolsonaro está fazendo e o que o Donald Trump fez. Donald Trump esperou ser derrotado nas urnas para ir dizer que houve fraude. Né? A gente já sabe que o governo brasileiro tem feito algo, eu diria, preventivo, já dizendo que existe fraude antes mesmo da eleição acontecer, porque viram que nos Estados Unidos o que aconteceu. Assim que a eleição terminou, assim que os observadores internacionais falaram aqui não houve fraude, o que aconteceu? Uma correria de governos estrangeiros, mas literalmente uma correria. E aqui na Europa isso foi muito bem organizado, Edu, com vários governos europeus correndo para dizer parabéns, Joe Biden, estamos contigo. Parabéns ao povo americano que foi às urnas e elegeu um presidente de uma forma democrática. Por quê? Porque eles tinham a chancela desses observadores internacionais. Com esse contexto internacional, Donald Trump ficou isolado. Algo muito parecido poderá acontecer no Brasil. Se os observadores internacionais não observarem nenhuma irregularidade, como não observaram nem em 2018 e nem em 2020, a comunidade internacional, uma vez com a eleição definida, vai rapidamente chancelar aquele novo presidente ou aquele resultado, o resultado que for. Isso é muito importante para enfraquecer qualquer tipo de tentativa de gritaria de que houve fraude. Ô Jamil, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente olhando daqui, evidentemente a tendência é sempre puxar a sardinha para a nossa brasa, e as eleições de outubro são o que há de mais importante, né, nos próximos dias para nós que vivemos no Brasil. Para quem está fora do Brasil como você, seria um exagero dizer que as eleições aqui no Brasil estão sendo vistas pela comunidade internacional, assim como exatamente as eleições foram vistas nos Estados Unidos, guardadas as proporções, sem comparar o poderio de um país e de outro. Mas pensando do ponto de vista da democracia ocidental, num país que tem mais de 150 milhões de eleitores, como ontem o senhor Alexandre de Moraes fez questão de frisar, seria mais ou menos esta preocupação, quer dizer, olha-se para a eleição no Brasil como alguma coisa decisiva no sentido da manutenção da democracia nos termos como nós a conhecemos? Juca, esse é o tema central. Não é porque o Brasil tem o peso americano, não tem o peso da China, e não estou falando em eleição na China, obviamente, estou falando da dimensão desses países, das economias desses países, mas a eleição brasileira é fundamental para dois grupos. Olha que curioso. Para o grupo que justamente está preocupado com a debilidade da democracia no mundo, né? Então, estão todos observando o que é que vai acontecer com o Brasil, isso eu tenho conversado com embaixadores, tenho conversado com as instituições europeias e de outros lugares dos Estados Unidos também, que observam a fragilidade, estudam a democracia no mundo. O Brasil é considerado como um dos pontos centrais de 2022. Por quê? Porque, se o Brasil der uma resposta à altura a ameaças de golpe, à desinformação e a toda essa tentativa de manipulação, o Brasil vai sair fortalecido na comunidade internacional. Vai sair não como o exemplo, nada disso, porque a gente sabe dos problemas que nós temos, mas vai sair como talvez um case de que existe caminho para resistir a tentativas de golpe, a tentativas de desinformação e a tentativa maior, que é do sequestro do sistema eleitoral por um governo autoritário. Então, o Brasil tem essa possibilidade real de sair com uma nota positiva ao mundo, não só ao Brasil, não só à população brasileira. As instituições, principalmente as instituições acadêmicas, estão olhando com muito cuidado o que está acontecendo no Brasil para tentar aprender. Porque se nós dermos uma resposta democrática a essa crise, vai ser estudado como é que eles fizeram isso. Porque, olha só, Juca, na Hungria tá uma situação muito complicada. Né? Quanto mais passa o tempo, mais o Orbán
se fixa no poder, as raízes dele são absolutamente profundas, e a oposição não consegue. Então, o Brasil vai ser acompanhado com muita atenção. Esse é o primeiro ponto. Esse é o primeiro grupo que vai estar olhando. Mas tem um segundo grupo que está muito interessado, que é a extrema-direita mundial. É, Juca, a Orbán, a Hungria, mas também a Polônia e alguns outros países, claro, a extrema-direita está ali com muita força. Agora, esses países são irrelevantes no cenário internacional. São absolutamente relevantes. Se o Brasil se mantém como o líder, e essa é a verdade, pelo menos para esses movimentos, o líder da extrema-direita na agenda internacional, obviamente, é o próprio movimento de extrema-direita que ganha com isso. Agora, se o Brasil perde, aí eles vão ter um problema, porque eles vão ter de contar só com esses periféricos do mundo para manter a sua agenda viva. Não quer dizer que a agenda vai desaparecer, a gente já sabe muito bem disso. O bolsonarismo não vai desaparecer no Brasil e a extrema-direita não vai desaparecer no mundo. Isso não tenha dúvida. Meloni está aí na Itália para provar isso. Agora, sem Brasil, é uma história muito diferente para a extrema-direita. Ô, Jamil, eu ontem até dei uma nota mais humorística do que propriamente séria, comparando o discurso do Alexandre de Moraes ontem a uma luta de boxe, e dizendo que ele nocauteou o sociopata com luvas de pelica. Primeiro golpe no estômago ao se referir à confiabilidade das urnas eletrônicas. Segundo golpe no baço ao comparar as nossas eleições a falar sobre a transparência das urnas eletrônicas. E terceiro golpe que nocauteou o sociopata ao se referir à presença de 22 governadores de Estado, a 4 ex-presidentes da República e, não menos importante, a tantos representantes de embaixadas do Brasil, que foi exatamente o que começou todo este processo, né, de reação a uma tentativa golpista. Nesse aspecto, até eu chamo a atenção, eu acho que a carta aos brasileiros e às brasileiras teve seu papel também, de mobilizar embaixadas a comparecerem ao ato de ontem. Você diria que isso, de fato, foi um recado que o mundo deu ou foi uma mera coincidência? Não foi nada de coincidência. Os embaixadores, os diplomatas estrangeiros em Brasília se sentiram manipulados com aquela reunião com o Bolsonaro. Por quê? Quando o presidente do país onde você está convoca, não tem como aquele país não aparecer. Então, você, embaixador do país X em Brasília, Juca Kfouri, recebe uma cartinha do presidente daquele país te convocando. Ele não está te convidando, é uma convocação. Esteja no meu palácio dia tal, a tal hora. Eu não tenho como não ir. Se eu não for, é um ato político essa ausência. Então, eles precisavam ir. Verdade, algumas embaixadas foram mais inteligentes. Mandaram o secretário, mandaram o subalterno, mandaram uma representação menor. Tá bem, a União Europeia, por exemplo, alguns europeus fizeram isso. Para quê? Para não dar, né, muita trela, mas estavam lá presentes. Quando aquilo tudo acontece, porque ninguém sabia o que ia acontecer exatamente, quando o Bolsonaro usa aquele evento para justamente fazer o que ele fez, manipular, claro, as informações, mentir descaradamente, essas embaixadas se sentem absolutamente traídas. Traídas por um governo que, claro, usou a presença deles para dizer ao mundo, quer dizer, para dizer aos seus eleitores, o mundo está conosco. Opa, não, o mundo não está conosco. E aí o evento de ontem foi uma resposta muito bem coordenada também entre as embaixadas de dizer, vamos estar presente num ato onde a democracia vai ser, de fato, defendida. E é por isso que tiveram... E aí não foram com o secretário, os subalternos, aí foram os embaixadores. Claro, para mostrar, nós estamos desse lado, não daquele outro lado. A questão do Brasil está manchada no mundo, a gente já sabe disso, né? E o Lula já começou aí uma costura para fazer uma nova relação, enfim, e me parece até que com algumas reuniões já com embaixadores estrangeiros, né, para costurar essa nova relação aí e restaurar a reputação do país, caso ele de fato se eleja, né?
É, isso já começou, isso aconteceu, já, na verdade, desde o final do ano passado, mas neste ano ganhou muita intensidade. Jacques Wagner ajudando, o Celso Amorim, ex-ministro das Relações Exteriores, que ficou no cargo por 12 anos entre Ministério das Relações Exteriores e depois Ministro da Defesa. Ou seja, são pessoas que conhecem essas embaixadas, conhecem, têm essa interlocução muito fácil e que começaram justamente a costurar relações entre essas embaixadas estrangeiras no Brasil e o próprio candidato agora, Luiz Inácio Lula da Silva, justamente para tentar afinar alguns pontos. Afinar no sentido de dizer, eu estou disposto a escutar vocês, porque é algo que o Bolsonaro nunca fez. Quando foi a última vez, Juca, Edu, vamos pensar aqui juntos, salvo aquele evento com os embaixadores, quando foi o último evento que o Bolsonaro esteve com embaixadores estrangeiros no Palácio? Salvo o Guaidó, não vale o Guaidó, hein? Não, não é só isso, né? Não é só isso, né, Jamil? Quer dizer, quando foi que ele fez, exceção feita aquela visita ao Putin, uma viagem internacional realmente importante? Né? Nada. O universo dele é o universo da milícia, né? As suas fronteiras ali, do Rio de Janeiro e tal, não passa disso. Né? Veja, e é muito importante a gente entender. Perdão, Edu, só para a gente entender, claro, que não, isso não significa que o Brasil não tenha política externa. Tem, com a extrema-direita mundial. Então, você tem Angela Gandra viajando o mundo para os eventos da extrema-direita mundial. Você tinha o Ernesto Araújo viajando o mundo para atos religiosos, para questões anti-imigração, etc, etc. Então, você tem aí uma diplomacia real, ela acontecia, mas que não atendia ao interesse nacional, atendia ao interesse desse grupo específico do movimento de ultradireita. Então, essas são as movimentações que estão acontecendo agora. O cenário internacional vai ser importante para a gente entender o que está acontecendo no Brasil. E até te conto, Edu, ontem eu estava lançando um livro, meu livro, em Lisboa, em Portugal, e depois da minha fala, três pessoas vieram me dizer que estão acompanhando o teu programa para... justamente saber o que está acontecendo na eleição no Brasil. Isso é muito claro, Jamil. Você encontrou a mãe do Edu, a irmã do Edu e uma cunhada do Edu. Deixa eu deixar uma coisa clara. Só para, senão o pessoal acredita em boato, ninguém foi morar em Portugal, não. Está todo mundo na família lutando aqui no Brasil. Ninguém arreda o pé. E eu não vou arredar o pé daqui, não. Vou ficar aqui, ó, Bolsonaro. Deixa eu te falar uma coisa, Bolsonaro. Grava isso que eu vou te falar. Eu posso ser teu adversário. É por isso que é o seguinte. Você tem uma desvantagem nessa nossa luta. Todo mundo acha que você tem uma vantagem porque você tem muito mais poder, porque você tem a máquina, porque você tem as Forças Armadas. Mas eu tenho uma vantagem em relação a você. Deixa eu te falar qual é a vantagem. A vantagem é a seguinte. Você é meu adversário. E eu posso te ter como adversário. Agora, você não pode me ter como adversário, porque você tem uma obrigação legal de ser o presidente de todos. Essa é a nossa diferença. Você não pode escolher um grupinho para ser o presidente do seu grupinho. Você não pode escolher um grupinho para ser o presidente da sua seita. Você não pode escolher um grupinho para armar, para acabar com os outros. E aí os outros têm que fugir do país e sair do país. Não! Você é obrigado a ser o presidente de todos os brasileiros e brasileiras. E aqui cobrando que, enquanto, pelos poucos dias que você ainda tem na presidência da República, cobrando que durante esses dias você seja também meu presidente e não me obrigue a tomar nenhuma atitude dessa, porque eu não vou tomar dessa posição aqui. Eu e um grupo enorme de brasileiros e brasileiras vamos te derrotar nas urnas no dia 2 de outubro. Pode escrever. Pode escrever. Aí depois você faz que nem o Trump. Depois que perder, você joga na privada do Planalto. Que foi assim que o Trump fez com as anotações dele. Você pode fazer isso. Mas, ó, você é presidente de todo mundo. Um presidente não pode ser presidente só de um grupo, não. Quem está do lado de cá pode ser adversário. Diga, Juca. Se eu soubesse que você ia ficar tão bravo, não teria feito a provocação. Ah, mas eu gosto de provocação. Eu adoro provocação, Juca. Sem provocação, eu não sou. Eu não acordo nem. Eu não saio nem da cama se não for para ser provocado. E o pessoal aqui diz: quando a jugulada, o Edu pula para fora, aí a gente gosta. Mas não é. Então, já pegando provocação, Jamil e Juca,
duas das mentes mais brilhantes que eu conheço, que vieram combinando hoje para o ICL. Vieram vestido os homens de preto do ICL, hoje. Men in Black do ICL. Queria ler para vocês uma notícia, porque Jamil e Juca, o Jamil caiu da tela, acho que caiu, mas isso é tão importante que é o seguinte, enquanto está tendo essa confusão toda, o tratoraço está passando, a Amazônia está caindo, os indígenas estão sendo mortos, os camponeses estão sendo metralhados, estão sendo atacados. E saiu uma notícia hoje, na Folha de São Paulo, que é tão importante, mas tão importante, e ninguém está falando por causa de discussão de santo, demônio, eleição e etc. E eu vou ler para vocês dois, porque eu quero comentário de vocês dois. Diz a notícia. Proposta da Folha de São Paulo. Proposta para privatizar Petrobras parece, entre aspas, doação a sócios privados. Diz órgão jurídico da economia, do Ministério da Economia. E aí eu leio para vocês um parágrafo, que é o seguinte. A PGFN, Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, elencou uma série de riscos e frisou que o avanço da proposta apresentada pelo governo, pelo ministro Salsicha, sabe o ministro Salsicha? Aquele que não sabe falar coisa com coisa, negacionista, que assumiu? Então, a proposta... eu sei que é Sachida, tá, gente? Aqui o Salsicha é a ironia aqui, para eu não ter um infarto no meio do comentário. Aqui, ó. O avanço da proposta pode deixar o governo exposto a questionamentos jurídicos, inclusive por possível lesão ao erário, dado o desprezo a qualquer possibilidade de ganho financeiro para a União. Eu repito o último pedaço. Dado o desprezo a qualquer possibilidade de ganho financeiro para a União. Meu irmão, se você votar em Bolsonaro, minha irmã, se você votar em Bolsonaro, entrando na onda de capeta, não capeta, fecha igreja, não fecha igreja, a Petrobras, ela não vai nem para o saco. Eu ia falar que ela vai para o saco, ela não vai para o saco. Ela vai para os amigos do Guedes, a preço de banana. E o que foi construído com sangue e suor de milhões de brasileiros, e que é dos brasileiros e brasileiras, vai virar pó. E quem está falando isso não é o Eduardo. É um órgão do Ministério da Economia. É o órgão jurídico do Ministério da Economia, que diz, repito, dado o desprezo da proposta a qualquer possibilidade de ganho financeiro para a União. Votar em Bolsonaro é dar tchau por nada. A Petrobras. Agora eu queria Juca e Jamil. Posso só falar um comentário muito rápido sobre isso. Na verdade, não é só sobre isso, é sobre todo esse governo que usa, manipula, sequestra a palavra soberania justamente como uma cortina de fumaça para uma entrega dos interesses nacionais do país para interesses privados no Brasil e fora. Então, nós tivemos, esse caso é mais um deles, e deixa muito claro que sempre que a gente... é algo que eu tenho visto não só no Brasil, em outros lugares também. Sempre que você ouve algum político repetindo a palavra soberania, pátria, defesa nacional, etc., com muita ênfase, com muita frequência, duvide. Porque ali tem algo, obviamente, tentando, ou pelo menos esconder, ou pelo menos camuflar algo que está acontecendo atrás daquelas palavras, daquele discurso. Isso, da Petrobras, é um dos exemplos. O Brasil fez a mesma coisa com o aço. Edu, perdão por desviar, não estou desviando, porque é a mesma situação. Quando o Donald Trump era candidato a presidente à reeleição, o governo americano impôs taxas sobre o aço brasileiro, taxas de importação, para ajudar a produção de aço na região que Trump precisava ganhar votos. Sabe o que o Brasil fez? Aceitou. Não questionou, não levou aos tribunais da OMC aqui em Genebra, não fez nada para ajudar a reeleição de Donald Trump, abrindo mão do próprio interesse nacional, do exportador nacional, ou, no fundo, da própria economia nacional. Com a Petrobras, exatamente a mesma coisa. Em nome de um grupo, o que a gente vê, e nessa proposta está muito claro,
é que vai ser entregue. É, veja, aí não tem novidade, né? Porque isso é o projeto desde o início desse desgoverno. Né? Entregar tudo que puder entregar. Eu quero ficar no básico, no simples, quer dizer, porque entregar a Petrobras desta maneira é um crime de lesa-pátria tamanho, né, que a gente custa a crer que seja possível. Né? Mesmo que acontecesse o desastre da reeleição do sociopata. Mas vamos pegar no simples, para usar o exemplo que o Jamil deu sobre a questão da propalada soberania. Lembremos, você, minha cara amiga, você, meu caro amigo, que quiser sair do Brasil e ir para os Estados Unidos, para Washington, para Nova York, ou para Chicago, ou para Miami, para onde for, precisa de um visto. Você tem que ir para a fila, no consulado americano ou na embaixada americana, para ter um visto, uma autorização para entrar nos Estados Unidos. Os estadunidenses que vêm para o Brasil não precisam ter o visto. Nós concedemos a eles portas abertas e eles não nos concedem. Qual é a política soberana? É a paridade. Olha, as portas estão abertas para vocês, e é natural que estejam, desde que as portas de vocês estejam abertas para nós. Se assim não for, vocês também vão precisar de visto para entrar aqui. É o mínimo, mas não. É um comportamento de capacho. Eles entram aqui sem limpar os pés. E nós temos que passar o álcool em gel, lavar as mãos, fazer a barba, e bonitinho, senão não entramos. Essa é a política soberana do sociopata. Edu, posso só completar com esse raciocínio? Você pode tudo, Jamil. O programa é teu, rapaz. Não. É que depois que eu recebi um e-mail dizendo que era para vir de preto, eu sei que o Juca também recebeu. Então, a gente está combinando não só a camisa, mas também no raciocínio. Continuando nessa questão justamente da soberania, olha só o que o Brasil fez e que a gente ignorou. No momento, alguma matéria foi feita, mas não voltou ao debate, e eu acho que ele vale voltar ao debate agora na eleição. O Brasil, com o Donald Trump, fez o seguinte acordo. O Brasil abriu mão do status de país em desenvolvimento quando o debate é comércio internacional. O que quer dizer isso? Deixa eu tentar colocar isso, porque também é uma entrega da Petrobras, né? Vamos dizer assim, de uma forma mais ampla. Quando você tem status de país em desenvolvimento, significa que todas as regras internacionais de comércio ou de economia, você tem um pouco mais de tempo para fazer elas serem adotadas. Para quê? Para você ter mais tempo de se adequar, para você ter tempo justamente de adequar a sua economia, adequar os seus produtores. Por exemplo, agora tem que desgravar tarifas, ou seja, reduzir tarifas para importação do produto X. Os países ricos têm 5 anos para fazer isso. Os países em desenvolvimento terão 15 anos para fazer isso, justamente para você manter o seu emprego, para manter vamos colocar um exemplo, Franca e a produção de sapatos, né, o que existia, pelo menos. E isso é feito pouco a pouco para dar oxigênio para um país em desenvolvimento continuar no seu projeto de desenvolvimento. O Brasil, Edu, Juca, Vivian, abriu mão disso. Hoje, para a OMC, em todos os novos acordos, o Brasil é um país com o mesmo grau de desenvolvimento que Estados Unidos, Alemanha, Suíça, Noruega, etc. Se isso não é entrega de soberania, meu caro, eu não sei mais o que é. Eu não sei mais como a gente pode justificar, numa eleição, numa campanha eleitoral, defender um governo que entrega, como você colocou muito corretamente, a Petrobras, como tantos outros casos de entrega da soberania nacional, e que já não é um projeto futuro, um governo que já adotou medidas que ferem ao interesse nacional. Mas, segundo o Paulo Guedes, que se for a França, né?
Não. O Guedes, Guedes. Só para aproveitar, já que a gente falou do Guedes, para tu não esquecer nos 20 segundos de hoje, Guedes é aquele ministro da economia que tem 10 milhões de dólares em paraíso fiscal, o maior escândalo que aconteceu nesse governo, um ministro da economia que tem que garantir que os empregos sejam gerados aqui, que os impostos sejam recolhidos aqui e que o dinheiro dele está todo lá no paraíso fiscal, sem recolher imposto no Brasil, sem dizer de onde veio e onde é que aplica e se protegendo das mazelas que podem acontecer com a economia que ele toca. Todo dia a gente vai lembrar isso aqui. Todo dia, para vocês lembrarem quem vai estar com vocês se vocês cometerem a insanidade de votar em Bolsonaro nessa eleição. Muito bom, Edu. Bom, vou agradecer o Jamil e o Juca mais uma vez, JJ, com a gente, os dois de preto, combinaram. A gente não recebeu o e-mail aqui não, né, Edu? Só eles que receberam por lá. Bonita camisa, Juca. A sua também gostei muito, muito. Eu imagino que a sua seja um produto nacional, como a minha. Só que a sua é suíça, a minha brasileira mesmo. Né? É. Um abraço, Juca. Um abraço, Jamil. E vamos com tudo, que a gente está com uma audiência que a gente nunca teve nesse horário, viu? A gente está com quase 10 mil pessoas assistindo a gente agora, às 10h30 da manhã, depois de 2h30. É incrível ver o que o ICL está cada dia conquistando, gente. Você imagine na sexta-feira, nesse horário, quando estaremos comemorando as classificações de Corinthians, América Mineiro, Atlético Paranaense e Fortaleza em semifinais da Copa do Brasil. É verdade. E quem vai estar vestindo preto sou eu aqui, de luto. Mas tudo bem. Não há de ser nada. Não há de ser nada. Bom dia, então, para vocês. E até breve, então. Um abraço. Bom dia para vocês. Tomei um susto aqui a hora que eu olhei agora o nosso grupo de WhatsApp com o link que pintou aqui agora na tela, Edu, que acho que você vai olhar também, mas eu vou chamando o Misael enquanto isso, enquanto você se recupera desse susto vamos aí. Vamos lá, vamos que vamos. Misael, bom dia, tudo bem? Edu, e eu também recebi o e-mail para vir de preto hoje, hein? Tá certo, então. Ô Jorge, antes da gente começar a nossa conversa aqui, vamos assistir a mais um vídeo de depoimentos da Carta do Povo, né? Lembrando, vamos fazer, né, o seguinte, o da mãe da Vívia. Ah! Ah, porque a mãe da Vívia mandou também o vídeo na Carta do Povo pela Democracia. E a gente tá bem de mãe aqui, viu? Porque vou te contar, cada depoimento mais emocionante que o outro. Vamos ver o depoimento. Agora peguei ela de surpresa, que não era isso que ela ia chamar, não. Não era. Não era, mas eu... Aqui, ó, aqui é surpresa. Tá parecendo o Domingão do Faustão isso, falando assim, ó, arquivo confidencial. Então, vamos lá. Vamos ver o vídeo, que é lindo, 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 lindo demais. Acho que hoje é o último dia para poder mandar a sua mensagem, mandar o seu escrito para ajudar a construir essa carta, que é uma carta histórica, a Carta do Povo pela Democracia. Com vocês, a mãe dessa figura incrível aqui, dando a sua contribuição para a Carta do Povo pela Democracia. Vamos lá. Meu nome é Maria de Lourdes, eu sou aposentada. Democracia, para mim, é poder falar para o seu filho. Quando você chegar, a porta está encostada. Não falar para ele esconder o celular quando está na rua. A gente tem que se esconder de pessoas. Então, é liberdade. Liberdade de poder sair e voltar. Ah, aê. Dona Maria de Lourdes, um beijo. Mas minha mãe fala isso mesmo, viu, Edu, sempre, principalmente para os netos. São 6 meninos, são 6 netos, e a grande preocupação dela o tempo inteiro, quando cada um sai, cada um de nós, até hoje, eu e meus dois irmãos, é o medo de acontecer alguma coisa, da gente não conseguir voltar para casa. O meu irmão já teve o carro dele furtado e foi levado para um matagal com uma arma na cabeça. Você sabe o que mais me chamou a atenção a primeira vez que eu fui morar no MST? E eu me arrepio quando me lembro, e foi ali que caiu para mim uma ficha falando, caramba, não é possível. As casas, nos acampamentos onde eu fui, não têm tranca. As casas não têm fechadura. Elas têm, no máximo, uma tramela. Para quem não sabe o que é tramela, é aquela madeirinha que desce só para o vento não deixar ela aberta. Porque uma tramela, você pegar um varetinho, colocar no espaço ali, você puxa ela para cima e abre. As casas não têm tranca. Eu falei, como é que isso é possível? Aí ela falou, porque isso aqui é uma comunidade. Isso aqui é uma comunidade. Isso aqui é um grupo que se cuida, se protege, se quer bem, né? Então, é isso que sua mãe falou, sim, isso é democracia também. E é muito direito. Legal, é isso aí. É direito nosso. Vamos assistir mais depoimentos, então? Depois a gente volta para o Jorge, então. Meu nome é Maria Lúcia, sou professora aposentada. E democracia, para mim,
é o respeito à vida em sua essência existente no planeta Terra. Meu nome é José Emílio, sou aposentado, e para mim, democracia é quando a nação lhe concede o direito de sonhar em ser o que você quiser ser, independente de raça, credo ou posição social. Eu sou Eliane Manicure, moradora de Rio Grande da Serra, São Paulo, e democracia, para mim, é carteira assinada, é CLT com salário digno a todos os brasileiros. É isso aí, Eliane, tá certa. E para você, Jorge, o que é democracia? Eu já te perguntei isso, mas vou te perguntar de novo, aqui aproveitando o gancho. Porque é tanta coisa, né? Democracia é participação popular, é transparência, é um governo justo, é fraternidade, igualdade, e tudo isso que a gente vem discutindo aqui no ICL. Mas, Vivian, eu gostaria de começar aqui minha fala hoje trazendo o que eu tenho visto aqui, acompanhado diretamente de Brasília, tá? Eu acredito fielmente que vocês talvez não tenham o impacto da dimensão que esse documento, a Carta do Povo, tem causado aqui nas estruturas de poder. Ao longo dos últimos dias, eu fui abordado por diversos servidores, deputados, senadores, até jornalistas de outros meios de comunicação, parabenizando a iniciativa e perguntando como colaborar. Ou seja, isso que está sendo construído aqui é realmente, sem sombra de dúvida, um movimento que vai ficar para a história, vai ficar escrito nos anais da história, como a contribuição do ICL em toda essa organização. E não é só isso, Vivian. Para quem me conhece, sabe que ao longo dos últimos 10 anos eu venho seguindo à risca aquela cartilha de um bom cientista político. Observe tudo, acompanhe, seja extremamente discreto. Então, as minhas redes sociais eram basicamente paradas, eu basicamente não tinha nenhum tipo de exposição pública constante, como tem aqui no ICL. E agora, qualquer tipo de abordagem, qualquer tipo de evento que eu vá participar aqui em Brasília, as pessoas me abordam, perguntam, parabenizo, mandam um abraço para você, para o Edu, para todo mundo aqui também que está aqui no dia a dia do ICL. Ou seja, realmente, o ICL tem tomado espaço e o pessoal de Brasília, aqui do entorno, está envolvidíssimo e seguindo à risca aqui todos os comandos do Edu nas redes sociais. Então, agradeço imensamente o carinho que eu tenho recebido nas redes sociais e o ICL está fazendo história por aqui também. Olha, que coisa boa, né? Muito legal. É isso aí. Vamos só falar uma coisa. Eu vi aqui nos comentários uma pessoa me corrigindo. Não é assentamento, Eduardo. Eu queria só explicar que tem os dois, tá? Eu estava falando de acampamento mesmo. E até é legal as pessoas entenderem a diferença. O que é um acampamento e um assentamento da reforma agrária? Acampamento é quando você tem uma terra improdutiva e aí o movimento ocupa, né, essa terra porque ela é improdutiva para fazer valer a Constituição Federal. A terra tem que cumprir uma função social. Isso acontece também em terras de proprietários que têm dívidas milionárias, às vezes de centenas de milhões de reais, propriedades que desrespeitam o meio ambiente, têm enormes multas, que têm trabalho escravo. E aí quando você ocupa e começa a produzir ali, você é um acampamento, e é disso que eu estou falando. Depois, quando a reforma agrária acontece, aí você passa a ter um assentamento. Então, ICL é sempre chance também da gente poder explicar as coisas para as pessoas e as pessoas poderem aprender aqui. Isso é muito especial. É importante a gente entender um pouquinho do campo no Brasil. Acampamento é uma coisa, assentamento é outra. Vamos lá. Perfeito. Eu comentei aqui um pouco antes de te chamar, Jorge, de uma notícia que pintou aqui no nosso grupo de WhatsApp. Agora sim, a gente vai dar o destaque e vai comentar sobre ela, Edu. Então, notícia agora das 10 horas da manhã da Folha de São Paulo fala que o governo amplia isenção de imposto a pastores em meio à campanha que mira evangélicos. Eu vou ler aqui mais um trechinho, só para ajudar aqui na nossa discussão. Então, a Receita Federal decidiu adotar uma interpretação da legislação que, na prática, amplia o alcance da isenção de contribuições previdenciárias sobre a remuneração de pastores, né? Uma medida que, obviamente, beneficia aí a campanha de Jair Bolsonaro. O ato foi assinado pelo secretário especial da Receita, Júlio César Vieira Gomes. Gomes é próximo do senador Flávio Bolsonaro, filho do presidente. E o Bolsonaro declarou na terça-feira, ou seja, ontem, que a medida atende a um pedido feito pelos pastores para pôr fim ao que eles chamam de perseguição da Receita Federal, Edu. Pois é, a Receita Federal está perseguindo todo mundo aqui também, ô pastor. Se é isso, né? Se pagar imposto é ser perseguido, está todo mundo aqui sendo perseguido. Só te explicar uma coisa. Você tem que pagar imposto porque é isso que faz a gente viver em sociedade permitindo com que todos cuidem de todos. Sabe o que você deveria estar exigindo? Não é não pagar imposto. Você deveria estar exigindo que o imposto que você paga
fosse um imposto que se revertesse em condições de vida melhores para os seus fiéis, por exemplo. Essa deveria ser a sua maior preocupação. Esse deveria ser o seu melhor incômodo. Seu incômodo não deveria ser não pagar imposto para a sua igreja ficar cada vez mais rica, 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 rica. A sua preocupação deveria ser o imposto que você paga se reverter numa qualidade de vida melhor para os seus fiéis, para que eles pudessem ter uma vida cada vez mais digna, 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 digna. Não é perseguição da receita, não. Isso se chama imposto e todo mundo tem que pagar. Agora, vamos ver se a gente está prestes a mais uma compra de votos de Bolsonaro. Porque é uma depois da outra, uma depois da outra. E é o que eu falei para vocês outro dia. Se alguém tem que pagar cada vez mais caro, né, para conseguir uma coisa, né, se alguém tem que pagar cada vez mais para você aceitar que uma coisa aconteça, boa coisa não é. Senão ela não tinha que pagar tanto. Né? Eu já falei aqui outro dia, eu já vi alguém chegar para você e falar o seguinte: eu te pago R$100 para você comer essa barra de chocolate deliciosa. Eu pago 200, eu pago 500, eu pago 1.000. Não, né? Ninguém tem que pagar para você comer um chocolate, para você comer um almoço gostoso, para você ter um sono tranquilo. Não, ninguém tem que te pagar para isso. Se estão querendo pagar tanto, é porque o que eles estão querendo empurrar a goela baixa do povo brasileiro é ruim para danar. Ô Jorge, medida assinada no dia 1º de agosto, né? Não por acaso. Só mais uma, e como o Edu falou, a compra de voto, eu acho que é uma tentativa de se comprar. Ele não está conseguindo viabilizar essa compra de votos. Pode olhar as últimas pesquisas agora, que a tentativa por meio daquela emenda constitucional dos benefícios sociais não se concretizou, ele não subiu nas pesquisas como até eu mesmo achava que ele iria ter ali um respiro melhor nas próximas pesquisas, acabou não se consagrando. Então ele está tentando por outras vias buscar essa compra, mas é uma tentativa. E assim como o Edu colocou lá na época do auxílio, dos auxílios, pegue o auxílio e vote contra. Então se ele está direcionando para as igrejas, pegue também esse benefício fiscal e continue votando contra, porque a sua consciência não tem preço. E Jesus já diria isso também na Bíblia. Opte por alguém que traga a irmandade, que traga a fraternidade, o perdão e o amor. Tá bem, Jorge. Obrigada. Sempre um prazer falar contigo, então. E amanhã você volta, né? Porque você comentou aí que você é abordado, todo mundo mandando abraço para a gente, mas eu e o Edu aqui do lado de cá, no chat também, se aparece um monte de gente, manda mensagem para a gente te mandar um abraço também, né, Edu? É, com certeza. O Misael é sucesso absoluto. Sempre inteiro, e o que, né? O pessoal mais fala do sorriso do Misael, não é? Exatamente. Esse sorriso é contagiante mesmo. Edu, foram 8 anos de aparelho, agradeço realmente o carinho de cada um de vocês, eu me sinto muito feliz em fazer parte aqui. Mas não é da parte estética só, não. É da luz que vem com o sorriso, a parte estética, que tá tudo tranquilo, tá tudo bonito, mas a gente tá falando de algo que vai muito além disso. Esse teu sorriso é muito mais do que um aparelho consegue fazer. Porque tem gente que põe aparelho a vida inteira e não consegue ter um sorriso que nem esse, viu, Misael? Isso expressa a felicidade que eu tenho aqui de estar ao lado de você, ao lado do Chico Sá, ao lado da Vivian, conduzindo sempre muito bem o programa. E realmente eu estou muito feliz em fazer parte do grupo. E citando aqui o Chico Sá, recentemente ele acabou compartilhando o meu arroba lá no Twitter, ele que é o rei do Twitter. E de repente comecei a receber uma série de notificações. Eu pensei, uau, fiz alguma coisa, estou sendo cancelado, mas não, era só o Chico Sá compartilhando a minha alegria e o início do ICL. Ah, que coisa boa. Então, Jorge, obrigada. Um ótimo dia para você aí em Brasília. E amanhã você está de volta aqui para a nossa felicidade também. Um abraço, Vida. Tá, tchau, Edu. Tchau, tchau. Valeu, abraço. 10 horas e 43 minutos e a gente continua com uma audiência recorde, como você comentou, né, Edu? Que bacana. A gente agradece a nossa audiência, inclusive, né? Não acabou ainda, não. Não. E aproveitar que está com a audiência, só para falar, quando terminar o programa aqui, aproveita na saída, claro, dá aquele like que fortalece, compartilha no Facebook que fortalece, mas hoje é o último dia para você poder participar da redação. Depois você vai poder, e a gente vai pedir muito que todo mundo participe da parte das assinaturas, para a gente chegar a um número enorme de assinaturas nesse documento, que é um documento, é o primeiro que a gente tem noção desse tamanho, com uma participação tão grande, escrito pelo povo e num momento tão importante. A gente já, a democracia está sendo colocada em xeque. Mas o que é democracia? Do que a gente está falando? Né? Tem a definição do dicionário e tem aquilo que as pessoas entendem por democracia. E o mais legal é que não adianta falar, não, mas democracia não é isso. Escreve lá, você vai ser mais um ou mais uma contribuindo. E isso é muito especial.
E a gente quer senadores, senadoras, governadores, empresários. Escrevam lá, vocês vão ser mais um. Que legal experimentar ser mais um. Que legal experimentar, né, fazer parte de uma coletividade com o mesmo peso de todo mundo. Então, quando você sair hoje, entre lá, cartadopovo.com.br, 15 segundos você faz. Tem dois campos só que são obrigatórios. Dizer seu nome e dizer para você o que é democracia. Se você quiser dizer de onde você tá, do estado de onde você está falando e colocar também sua atividade profissional, você pode colocar que ajuda a construir a carta. E se você quiser mandar um vídeo, já são quase 1000 vídeos enviados para poder fazer parte dessa... Ou aparecer aqui, que a gente vai mostrando vários ao longo dos dias, mas fazer parte dessa peça de divulgação da Carta pela Democracia, você pode mandar pelo WhatsApp 11-93224-1947. Se você tem dificuldade em clicar no site, entrar, escrever essas coisas, você pode mandar por áudio também para você o que é democracia nesse WhatsApp. Como se estivesse mandando um recado para um amigo seu pelo telefone. O telefone é 11-93224-1947. Mas faz hoje, porque hoje é o último dia para contribuir com a redação. Bora lá, então, Edu. Muito bem. Vamos chamar agora a Débora, que traz as notícias da economia para a gente. Isso é Ele Economia. E a notícia, mais uma vez, não é nada boa, principalmente para a parcela mais pobre dos brasileiros, que continua sofrendo com a alta da inflação, né, Débora? Bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Exatamente isso. É o IPCA de julho. Ele teve uma defasagem de 0,68%, mas era esperado que, devido à sua composição, esse impacto não fosse igual para os diferentes estratos de renda. Então, um estudo do IPEA divulgado na semana passada, que mostra, né, como a inflação impactou esses diferentes estratos de renda, confirmou isso que já era esperado. Essa alta dos alimentos que foi vista na inflação de julho acaba penalizando mais a população de baixa renda, rendas mais baixas. Então, enquanto a deflação, né, geral foi de 0,68, para a população de renda muito baixa foi de 0,34. Então, muito menor, aí, metade do que o índice geral. Para a população de baixa renda foi de 0,5%. E para as populações, né, de rendas mais altas, então pensando em renda média alta e renda média, foi de 0,82% e 0,85%, respectivamente. Então, ficou acima ali do índice geral. Quando a gente pega o impacto, o acumulado em 12 meses, esse impacto também foi diferente entre esses estratos. Foi de 10,4% para a população com renda muito baixa, enquanto para a renda média alta foi de 9,7%. Um segundo ponto importante para a gente pensar é o impacto do grupo de alimentos e bebidas nessa inflação e nesses estratos de renda. Né, foi de 0,41% e 0,44% para as rendas mais baixas, né, mais baixas e baixas, e entre a renda média alta e alta foi só de 0,22% e 0,21%, respectivamente. Então, metade do impacto que teve ali nas rendas menores. Isso traz um outro ponto, né, que seria aqui a segunda notícia que eu quero trazer para vocês, né, são dos alimentos, essa alta constante que a gente tem visto aí em alguns itens básicos da nossa alimentação, está levando os brasileiros a se endividarem por falta de pagamento de despesa de alimentos. Né? Então, a quantidade de brasileiros inadimplente por essa falta de pagamento dessas despesas ficou em 18% no semestre, maior em 5, né? Se a gente for pensar, quase um em cada 5 brasileiros teve o seu CPF restrito por falta de pagamento de itens básicos como alimentação. E aí, entre os principais motivos alegados para essa inadimplência no primeiro semestre foram desemprego, né, 28% dos entrevistados colocou o desemprego como um vilão, e a diminuição da renda, em segundo lugar, aí, com 24% dos entrevistados. Então, uma situação bastante difícil para os brasileiros com esse poder de compra mais restrito, né, e com o desemprego aí, que ainda, embora em queda, ainda está bastante alto no Brasil. Pois é, como a Eliane, que foi o último depoimento que a gente assistiu aqui com o depoimento que ela mandou para a Carta do Povo, disse, né, que democracia é ter direito à carteira de trabalho assinada, a ter trabalho, né, Débora? Obrigada mais uma vez, e a gente se encontra sexta-feira, então. Bom dia para você. Bom dia para vocês, para todos que estão nos assistindo. Sexta-feira estou de volta. Show de bola, Débora. Obrigado.
Vamos assistir, então, mais uma rodada de contribuições da nossa audiência. Olha que incrível, para a galera que animar, animar. Aliás, a gente veio de novo combinando hoje. De novo, né? Combinando. O Juca combinando com o Jamil, isso agora, eu combinando, né, com você. Eu vi aqui pela... que eu tenho alguns retornos aqui. Aliás, quando eu olho para cá, assim, é porque tem uma televisão que vocês não conseguem ver, mas é onde eu consigo ver o retorno. Retorno é o que vocês estão vendo. É o único lugar que eu consigo ver o que vocês estão vendo, tá? Então, só para quando eu virar para cá assim, vocês saberem que eu não estou ignorando ninguém, não. Eu estou tendo uma referência. E aí eu vi que eu e Vivian estamos também. A gente que lançou essa combinando. Moda de combinar, aliás, é aqui nesse aí, série. É a gente começou aí. Essa onda. Vamos lá, então. Vamos lá, vamos ver. Meu nome é Neila Drummond, eu sou aposentada. Para mim, democracia é oportunidade de trabalho, saúde, educação, qualidade de vida, para que todos tenhamos as mesmas oportunidades. Meu nome é Marisete, moro em Olinda, Pernambuco. Trabalho como doceira. Democracia para mim é saúde pública, emprego com direitos trabalhistas e uma boa educação para toda a nossa população. Eu sou Brau Mendonça, sou músico, compositor e arranjador. E a democracia para mim é o direito à saúde, educação, cultura e à verdade da história do nosso país. Olha, gostei! A verdade da história do nosso... Gostei. Quem deve ter gostado muito de ouvir isso é o nosso querido Lindener Pareto, hein? Aí, Lindener, essa é boa, hein? Essa é para passar no começo do seu programa, hein? Muito boa essa, hein? Muito boa, né, Edu? E bom é demais a gente ter todas essas contribuições, né? A Carta do Povo está sendo um sucesso e um orgulho danado para a gente também, né? Estão me avisando aqui que é hoje, por acaso, eu falei do Lindener, olha o fluxo, né? O flow. É hoje, 3 horas da tarde... programa do Lindener, tudo embalado, tudo encaixado, uma engrenagem que quando entra ali, né, é difícil parar. Gente, não esquece de obviamente, quem quiser, a ideia aqui é representar o maior número de pessoas nessa carta, e já é quase 20 mil pessoas, imagina quase 20 mil pessoas escrevendo uma carta, é histórico mesmo, né, histórico mesmo, talvez até... mundialmente falando, seja histórico escrever uma carta dessa maneira. Então, a gente tá fazendo história aqui. Já que a gente falou de Lindener, a gente está fazendo história aqui. Só para a gente traçar um paralelo, fazer uma comparação rápida, essas pesquisas todas que a gente vem falando essa semana, entrevistam 2 mil pessoas, né? Ali em 4 ou 5 dias. A gente, em 2 dias, não é isso? A gente tem aí a contribuição. Depoimentos de lindos, é isso aí. Pessoas. É isso aí. Muito bom. Muito bom mesmo. Então, vamos agradecer aqui a nossa audiência, representada hoje pelo Paulo Santos, o Cacá Franco, o Renan Gama, a Neuza Miranda, a Maria Medeiros, Patrícia Moraes, Marilene Leite, Paulo Alves, Gilberto Santos e Maria Brito. Muito obrigada a todas essas pessoas, a toda a nossa audiência, que mais uma vez fez esse CL junto com a gente. E amanhã, às 8 horas da manhã, estamos aqui, firmes e fortes na luta, mais uma vez, ao vivo, junto com vocês. Um grande beijo, bom dia, Edu. Tamo junto. Até amanhã. Olá, eu sou Cris Mendes de Campinas e faço gestão de tráfego. E para mim, democracia é ter no Brasil inteiro inclusão e acessibilidade para todas as pessoas com deficiência. Meu nome é Colela Cabenguelê, eu sou professor de Karatê, dou aula no Estado e leciono na Fundação Casa. Democracia para mim o que, que é? É poder levar educação para todas as pessoas, independente de cor, credo, religião ou onde você mora. Educação múltipla, esporte, saúde, conhecimento, educação formal. O meu nome é Marcela Goulart, eu sou comunicóloga e democracia para mim é poder existir. Às vezes é difícil mesmo caminhar na rua para pessoas como eu. Então talvez um pouco mais de fraternidade no nosso dia a dia possa nos ajudar a ser uma sociedade mais humana. Thank you.